O que você que quer? O que você um que que quer, Ulisses? Cafezinho? Eu quero que eu tava tomando, na verdade, eu larguei lá. Ah, um cafezinho Cafézinho pro nosso convidado. Olha. E começou, rapaziada, já Tudo com o cafezinho, bem, começou Pedro? bem hoje. Com Tudo cafezinho? bom, bebido? Tudo bem, menino? Como quer é que café? você tá, bebido? Não, não, tô de boa, acabei não de beber. É um café, ziz. Tô bonitinho, ó, botei carinha de bebê, bonitinha Tá bonitinho, aquela tua barba de mendigo não dá, né, meu? Ele não faz a barba, ele deixa a barba emendar com o pelo do peito, velho. Gosta tá bonitinho. só eu gosto disso. Puta trazer é carpete. Homem primata, meu, capitalismo velho, selvagem, meu irmão. Que não, é mas essa? a barba tem que pelo menos dar uma desenhadinha. Ah, né? não sei. É, eu vou no toda barbeiro. Vez que eu, é, mano, vou no barbeiro, os caras arrancam, eu fico parecendo a. Assim fica bonitinho. Bunda de. Sabe aquelas bundas cheio de. Um, cheio de pereba. Cheia de br brotuejo. É. Sei. <laughs> dá uma, dá uma arregacinha. Eu tenho um cremezinho pele. que passa e ele via as brotuejos. Bem bom até. É, então. Você fica, que você já acostumou, né? Não, eu fiz hoje. Foi ah, mas barbeiro. você, é fodido, eu não tenho essa. Eu fiz o pé, uma coisa que eu aprendi com você. O pé é bom. Eu faço cada dia, be, Preciso fazer, que meu pé tá parecendo um gárgula. Não, o meu tá lindo. Meu se eu chutar uma pé bola de anjo. Eu rasgo o tênis. O meu tá um pé de anjo. É. Eu vou na, pra no, fazer o pé. É bom. Eu vou no podólogo aproximadamente a cada dois meses, assim. Aí eu tiro tigra, tigra, tigra. o Certo é de mês em mês. A mão eu não faço, mas o pé eu, eu faço. A mão também eu rouo tudo. Que eu rouo meu, também. Rouo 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 pra não. Rouo rouo rou. É isso aí. Ó, seguinte. Já pedimos para que você se inscreva no canal. Já vem aqui, ó. Já tô no episódio aqui, boleta. Boa, boa. Já vem e curto. Pronto, já dê aquele like saboroso. Já deu o like saboroso. Né? Curta, compartilhe, inscreva-se no canal. Ah. Muito obrigado antecipadamente. Então, é isso que a gente solicita: que você se inscreva. É isso aí. Que você curta e que você compartilhe melhor ainda. Boa. Você vai ter um bônus para sua vida. Um, uma luz vai, vai vai acender no seu destino. Ah, vai, tranquilamente. Dinheiros irão aparecer, energias e fluidos, bons fluidos, se você compartilha isso. Ah, só esse coisa boa. Né? Pode até que você ganhe na Mega Sena da vida. Já pensou? É, então faça isso. Ainda. Quem sabe, né? Por favor. Outra coisa. Ah. Caso você não se inscreva no Vá canal mesmo. ou dê um dislike. Você pode encontrar uma dessas figuras. Ah, pode. Você casa com. Ca uma pessoa, parecido, é, uma pessoa casa, parecida. É, você casa com essa turma suave aqui. Ó. Aí, ó. Suzane. Flor de Você casa com a Flor delícia. Vou Pega o Ubi com a Matsunay. O Ubi com, com Aí, a Matsunay. Chico Picadinho. Faz uma oração com a outra. Flor delícia. Flor Turma ah. Sussa. Né? Uma rapaziada da, da boa. Aí você casa com a turma Sussa, vai dormir. Hein? Acha que tá tudo bem, né? Tá na cama, ah. ah, que noite gostosa. Acorda no céu com uma paulada na cabeça que arrancou a cabeça do corpo de tanta paulada que tomou. Porque casou com a Lazarenta, né? Então não deu dislike. Ou você tá lá em casa, pá, tiro, pá, morreu, ai, tadinho, Foi ver a mulher que matou, tá, entendeu? Então não, não faz, não deu dislike, por favor, tá? Vocês vão entender melhor hoje com o nosso convidado aqui, toda essa a história da, das moças. Entendeu? Mas, hoje vai mas, mas ser um não deu. Não. Não você pode trombar e ter o mesmo destino, né Bola? Pode. Hã? pode. Mas não? Pode trombar. Imagina, você tá, ter esse destino. Tá desavisado. André tá entrando aí, ó. Não tá sabendo legal. Vai chegar igual André, você não vai nem perceber. Não, chega que nem uma <laughs> entidade igual ela. Ela é impressionante. Você tá conversando com alguém, você olha e ela tá atrás assim. Aí, ó. Não é legal. Prestem atenção na conversa, então, não. Por favor. Lembrando também que temos o canal de corte, você vai aí no canal oficial, de corte. Oficial, oficial. Exatamente. Você vai lá, clica, se inscreva também. Por favor. Muitas coisas boas irão acontecer, pode e temos acreditar. hoje o Super. E o Super Chat que você pode invadir essa transmissão com perguntas. Imagina, você pode estrelar. Pode. Pode ser uma estrela desse episódio. O seu nome. E fica para a eternidade, né, Bárbara? Fica, boa? fica para a eternidade. E se é você verdade. também tem um pequeno negócio. Você Falamos também. vamos também. Você pode também. Ter é, um armarinho, um açougue. Um negócio digital que, né, Também. Seja bom para o seu negócio, você pode também anunciar aqui com a gente com um, duas celebridades, lembra? Ah! ah esse Loucura! O né, mito, mesmo. Marcos Queiroz. Ah, e o mito, é. Marvel Lúcio. Aí você pode. O, o... rei das imitações. No, no, nós teremos garotos de propaganda para você, tá bom? <laughs> Hein? Coisa maravilhosa. Agora, linda, né? você quer saber como é que você faz isso? Na descrição desse episódio, tá lá mais, aí você vê as regras do Superchat e como você faz. Boa, Carica. Pela, pró pela própria plataforma do YouTube, você consegue. <laughs> Lembrando que também estamos após o episódio no Spotify em vídeo. Então, se você isso. também com fica. Imagem. Na... Com imagem. Com imagem. Com imagem, meu irmão. E com a imagem de altíssima qualidade, altíssima definição de, definição de áudio. Isso. Tá bom? Isso. Se você já quer começar. Ah, se dando bem, ah, aponta a câmera pro QR Code aí. Aí, ó. Tá? Temos o Dijo. Você quer começar se dando bem? Olha aí, ó. Aponta a câmera, pede o azulzinho, abre a sua conta no Dijo. É isso aí. Depois nós vamos explicar melhor. O boletim, pra você, boletim mas, tá dando aquela atrasada. Até que saque se dá aniversário. Você ah, pode ser, não precisa nem ser do Dijo pra sacar também. Não coisa linda. gasta nada. É lindo. É lindo. Aqui a é, é? é coisa é linda, meu conta, amigo. Conta quanto, Bola? Conta é quanto? Zero. Tarifa? Zero. E a anuidade do cartão de crédito? Zero. Então fica à vontade. Então fica à vontade. Já abre, já depois nós vamos falar mais. Eu queria agradecer, Bola, a presença aqui dos meus amigos da Charles Zero, <laughs> escola de aviação lá em Bragança, oh, Paulista. Ó, Vai até formam... rodei agora em Bragança, não vai? Ano passado eu fui, é chique lá. Cara. Eles formam grandes pilotos. Que legal, São de cara, grandes companhias aéreas, um time bacana. Que legal. Tá? Neto, Pedro, um abraço aí. Manda um abraço pro Cabral também. Então o pessoal da Charles Zero tá aqui hoje, vem nos visitar. Boa. Obrigado Sejam... pela visita, Sejam bem-vindos. Você ah, tá fazendo escola lá com eles? Eu tava começando, mas eu não consegui. Deu uma segurada. É, é porque é, é barato. A, <laughs> a, a hora voa tá barato. A... Tá de graça, pô. É Faz pra... helicóptero. Não, helicóptero não, pelo amor é de Deus. Três vezes mais. Não, fazer um hobby você não tá afim, não. Olha só, mas ali é, os caras são fera, então, o que que eles fazem, bola? Eles, se o cara tem um avião e quiser aprender a voar o próprio avião, isso é muito interessante. Imagina. Eu comprei um avião. Aí você não quer ter um piloto, você quer aprender, é importante também. Sim, Além lógico. Além de formar lógico, pilotos, pra, vocês formam também para companhia aérea, treinam, é, é sensacional. Chama Charlie um, Zero. Pensei em comprar um 3-7. Imagina a bola. Igual ah, o, a Aeromeida que tem? O Aeromeida é 4-7 agora. É então. um 4-7, o Aeromeida? Os caras vão. De, é, é o Head Force <laughs> One, chama. Puta que pariu. <laughs> é Ed f... E, e o, o próprio maluco e vai o pilotando. O Dixon que pilota. É, e o. o, o quem também quem tem pilota? em casa é o John Travolta. John Travolta é Travolta piloto. e para os aviões na casa dele. É, o hangar é normal é, isso nos Estados o, Unidos. E né? o normal, Maverick lá com o John. Tom? Tom, Cruise. Tom, Cruise Tom, Cruise Tom Cruise. Tom Cruise também? Tom Cruise é piloto de caça. Olha aí, ó. Ele é piloto de carro, ele tem um P-51 da Segunda Guerra. É. E ele faz manutenção, ele pilota. Aí, ó. E os caras são fodidos, meu. É isso aí. Então, um abraço. Quem aí. pode, pode. Quem não pode, se sacode. Um abraço à galera da Cirrus também. Mandou um abraço pro pessoal da Cirrus também, da, da Plane Aviation. Marvel também, ó, aqui, tem o ó. próprio ó. avião. Olha ó lá. Aqui, ó. Um dia Pelo eu chego Cirrus. lá, eu vou ó. Vai chegar, irmão. Aí, ó. Aqui o meu. O meu Cirrus. SR-22, olha que coisa linda. Isso aqui tem aquele Inclusive teve um... Esses dias caiu um, né? Hoje Abriu também, paraqued... hoje. De novo? Hoje, não foi? Pô, tá caindo pouco o avião não, no Brasil. Não, ó. Tá aqui, pariu. Salvou quatro passageiros, amigão. Abriu paraquedas. Não, queda, sim, outro dia Foi também. lá em Santa Catarina, né, Neto? Foi lá, né? Outro dia também. Os caras também... Deu, deu, deu problema, o paraquedinha. É que, é que assim, tem uma galera também que pega na criança, às vezes sem conhecer direito e... É, não, é, mas eu tava vendo no é, jornal. Um é mais jornal, fácil. É, esse ano é recorde de acidente aéreo então. De avião caiu na casa e cai não sei aonde. Os oh, Cirros, já só esse mês, né? E, e tem pouca pane de Cirros. Calhou de ter dois seguidos. A paraquedinha, Sim, quatro, cai, quatro vidas salvas só hoje, amigão. E no outro foram seis, Hã? que tinha duas crianças. Isso, você viu em Minas? Não, o outro, não sei onde foi. Foi em Minas? O outro? Teve um que em eu Minas vi, agora, não foi, um, foi em Minas? Seis negros no. Então, avião. então, seis não. No Cirros não cabe seis. Pô. Quatro adultos e duas crianças. É, dá. Tá. Botaram a mais, é, né? É, fora do envelope, como a gente fala. <laughs> hein, comandante? Fala aí. Mas, mas fora salvou envelope. por causa do paraquedas. É isso aí. Mas quem não teve paraquedas foram as vítimas dessas pessoas aqui, ó. Não tiveram. Não tiveram paraquedas nem que salvassem. Nem paraquedas, salvasse. nem nada. Aí tem... Não vamos saber tudo esse hoje. Esse anjo, né? Esse aqui. Não, isso aí, é, pô. Saíram a é, saída dentro dos pais. É. Coisa linda. Essa aqui, que tá solta. Também. Tá solta aí a Justiça Brasileira. Dirigindo o Uber. Que soltou. E esse outro anjo aqui, Anjinho. Também. Bacana, Flor de né que dispensa comentários. Estamos aqui com ele, que é jornalista, escritor, o que mais? Agora eu tô. Roterista? Roteirista? Roteirista. É. Escritor. Jo... Cara, escritor, eu fico meio relutando por esse rótulo, porque. Bom, isso aqui é um livro. Pô. É, então, mas você sabe que a rigor, o escritor, ele está muito ligado à ficção. Eu não escrevo ficção. Então, eu sou jornalista, então eu escrevo livros de reportagem. Você reportagens. Entrevista as pessoas e Sim, empaio... de documento, pesquisa, entrevisto. Ah, é... O livro, ele é, ele é basicamente formado com, com essa, com essa matéria-prima. Você é meio um cabrine, então, do, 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 do livro. Vai lá, vai atrás do um negócio, pesquisa sim. mesmo, sim. Sim. Pô, que louco, cara. E sim. como é que você... É Scampo, né? Ulisses Campos. Uhum. Ulisses Campos. Que tá aí vendendo o livro a balde. O brasileiro gosta de uma desgraça. Não gosta, não, Ulisses? Cara, o brasileiro gosta de uma desgraça. Pode fofoca, Ele né? Ele é fã dos, dos tiozinhos, né? Que faz as cagadas. Não sei, ali. eu quero entender isso aí. É, eu acho que o brasileiro tá começando a consumir de forma diferente true crime. Que aí vai desde o livro até as grandes reportagens sobre. Você vê, por exemplo, no UOL, tudo que tem crime ontem, o anteontem. É... Do moleque. Não, é de uma mulher que viajou. Era uma das mais lidas do UOL. era uma, uma garota que viajou de Parauapebas no sul do Pará para encontrar um marido, um namorado que ela conheceu nas Eu redes vi. sociais no Rio Grande do o Sul. Cara matou e tocou fogo, né? É tipo e a história, cara, ficou entre as mais lidas. Eu acho que agora o brasileiro ele está dando mais atenção. Dizer que estão cometendo mais crimes não é verdade, porque só que antes não divulgava. Uhum. se vai delegacias, Entendi. sempre tiveram cheio de Entendi. denúncia, de B.O. Não, antes sobre Não tinha tanta rede social, não tinha essas é, coisas. Exatamente. Né? Hoje Aí a informação agora... tá muito rápida é, entre as pessoas. É. Né? Só que antigamente a gente consumia o true crime muito no estilo sensacionalista, igual o Gil Gomes fazia. Aqui, a Sim. Semana, exatamente, que. Exatamente. Praia é. Grande, uma menina. É. E apenas 18 anos. <laughs> Maravilhoso. <laughs> Morreu. Neste local. Exatamente, Fabiana. É. Eu, eu tinha um medo desse tio tão grande, velho. Eu adorava. Ele. Puta, minha, eu era mais... Adorava, dava pra perceber. Eu, eu era mais novo, minha Puta avó. Puta fã-clube, o Lisano no fã-clube do jogo. Eu ia casa da minha avó de manhã, ela punha, tomando café, e esse tio, Já velho, dá uma algada, né? guarda assa, bem. Um assassino, caralho. <laughs> velho. Cabelo. Rua Cuba. É, crime é. da Rua Cuba. Só que se você perceber, <laughs> ele era um personagem... Ele era quase um ator fazendo aquilo, Zé né? do Caixão, né, meu? Para de caber, botava um medo, né? E ele era... Nos jornais sensacionalistas, no Aqui Agora, no O que Hoje. O NP? Virou... O NP, porra. É. Notícias Populares. Só que aí. A galera de uma classe social mais favorecida não consumia isso. Isso é coisa para meus funcionários consumirem. E os funcionários da cozinha, né? Que ligava a TV lá tava estavam caralho, é. É. caralho. Só que aí, agora eu acho que teve ali um. Agora eles. Uma gourmetização do creme Exatamente. <laughs> gourmetização Se a gente quiser ser. A, o tá termo aqui, que a gente está usando é envelopar. A gente está envelopando o crime. A gente está tá embrulhando para presente. Agora eles estão sendo vendidos. Agora, quem tá é é o patrão né mas o empregado só que o patrão quer aquilo mais chiquezinho mais, né? exatamente. um cheirinho de sangue assim ó. <laughs> hum, tá com ferro hein hum. não tu sabe onde o que caracteriza esse envelopamento é a forma como você conta Aí você se aprofunda mais. Entendi. Você vê, por exemplo, os documentários da Netflix sobre True Crime, são produções caríssimas. Sim. Né? E são, são super produções. Não é mais aquele tiozinho aquele do... com uma câmera na mão na periferia O mas... do canibal americano, bem sim, feito pra cacete. Sim, né? É que você falou. Os caras gastam dinheiro, gastam né? Porque Eu com medo do palhaço. Qual é o palhaço Pô, você não viu esse, não? Não. O palhaço que... Eu conheci que... o It também. Isso aí é, é outro. Eu é um It, serial não. killer. Não, tem um serial killer que matava as crianças. Ele era um animador ah, de festa. sim, sim. Você viu sim, isso aí? Não vi, vi. Eu consegui até o terceiro. Eu falei, é. não dá mais. Eu... Bateu, bateu. O cara é muito louco e eu não... não... É não rolou. Mas aí eu acho que os livros vão nessa esteira, não dá mais para você escrever um livro sobre true crime como se fosse uma simples reportagem de jornal uhum. dizendo o que aconteceu, as nuances do crime. Por exemplo, os meus uhum. livros eles não perdem muitas páginas com questões técnicas como o julgamento, tá. aquela coisa da investigação que tá aquilo ah, coisa, são... coisa forense você também não se, apro... não se não aprofunda me muito não tá. não me aprofunda você Entendi. vai numa linguagem mais mais fácil com o interlocutor sim né? sim é. eu faço o um jornalismo literário que eu conto uma história romanceada então o que o que o fio condutor são as relações amorosas de todos eles porque a são... boa e velha fofoquinha Dentro da... Não, tipo, é, a fofoca é, real. É Vou ser bem sincero. Tem a fofoca uhum. porque a, ela dá um molho, né? Tem a fofoca, mas ela tem... É, são histórias... São histórias de amor. Se você for ver, todos os três livros são crimes passionais. São sim, passionais? Sim, Zane matou o... O, uma, o namorado dela, né? Pra poder namorar em paz. Ou seja, tem um conflito amoroso ali. A eles Matsunaga matou o marido. Ele não precisa nem sim, sim. justificar muito. Sim, e a Florilias também mandou matar o marido, que era um abusador, que tentava dominar a vida dela. Nenhum dos três prestes, nenhuma das três prestes elas são criminosas, elas são assassinas. O livro são assassinas cruéis, mas o livro traz um pouco, tenta um pouco humanizar as histórias dela, entender, trazer mais para perto. O que, é que chegou nesse, nesse final é, trágico? Trazendo né? mais para perto do leitor. Tá para aquilo não ficar muito distante, sabe? Entendi. Aquilo, nossa, aquilo aí, não, aquilo poderia ter acontecido com você. Mas ma, para entender lição, você, sua formação é jornalismo. Sim. E cê, como é que você chegou nessa parte de, de crime? Você sempre fez isso? Não, eu trabalhava já trabalhava com outra coisa. Já trabalhei com tudo. Assim, já fiz, já, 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 já trabalhava, já fiz. Como todo repórter que começa cobrindo cidade, o buraco da rua, tá, a chuva, aquela tudo. Fazer isso em Belém, onde eu nasci. você de, de Belém? De Belém. Oh, que legal, velho. Amanhã? Amanhã. amanhã. Fala amanhã, galinha. Galinha. Bonitinho. Cara, Belém é legal demais. A gente cara. adora Belém. Belém pato é muito legal. Pato no Eu não gosto de pato no Maniçoba. Também não. Que legal, você é, é de Belém, cara. Gosto que Gosto de tacacá. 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 Das frutas, eu gosto. Eu, eu, Também, eu, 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 um, eu, né? eu acho que Belém é a cidade que a comida é mais saborosa do Brasil. Não sei Sim, por quê. Sim, é considerada a mão... uma das... Me impressionou é de bola, em qualquer cara. lugar que você come Belém, você come muito é. bem. Eu não gosto muito porque o paraense ele criou um hábito nortista um de comer algumas coisas muito quente. Uhum. Numa num lugar onde a temperatura é de tacacá, cara, ele é uma sopa quente que as pessoas tomam aquilo na rua, no sol apino assim, então eu não me adaptei muito nisso não. Entendi. Apesar de ter crescido. Mas então aí eu, eu ficava em Belém, em Belém é, fui para Brasília. Trabalhar no Correio Brasiliense. Uhum. Aí, lá no Correio Brasiliense, eu trabalhava com saúde, educação e ciência. E aí, eu começava a fazer já umas reportagens especiais voltadas para a área social do Correio Brasiliense eu fui trabalhar na revista Veja pulando de um pouco tá. mas em Brasília ainda ou veio para São Paulo? eu comecei naquela sabe essa Veja São Paulo? Sim. tipo o radar lá um o tipo... encartezinho é, é Veja São tinha Paulo tinha essa Veja Brasília Terraço Paulistano não era é? ah também tinha, tinha Veja Brasília? tinha só que lá o Terraço Paulistano era nas asas do Planalto que era feita pela, pela minha grande amiga Lilian Tarran que hoje é diretora do Metrópolis uma puta jornalista ela fazia nas asas do Planalto uhum. aí tinha essa Vejinha o forte da Vejinha eram os guias né o melhor restaurante. Isso, Só que, é, é, apesar dela, ela existir por conta do guia, ela era recheada com reportagens muito profundas, assim. Eram reportagens muito bem elaboradas, eram reportagens especiais, que era o que dava a capa da revista. Era o tá. local, né? Mais local. Lo, local, local. Então ali eu já comecei a fazer crime. Eu fiz a Adriana Vilela, que é a filha do ministro. Ah, do... já em Brasília. Já em Brasília, oh, que okay, matou os caso. pais. Adriana Vilela matou o pai e a mãe, que ela foi julgada agora, foi condenada, matou o pai e a mãe, e eles eram ministros do. TSE, não, do TRE, eu acho, era de um tribunal, que não era um tribunal de, de instância superior. Uhum. E aquilo repercutiu muito, porque. Lá. lá ela matou. Sai, chegou a dar uma mídia nacional, mas ele repercutiu mais lá. Ela matou também para ficar com a herança, ela fez assim meio que a Suzane não quis meter a mão na massa. Contratou alguém. Contratou o porteiro, contratou um outro. Entendi. um outro amigo não foi o mandante porteiro. do bagulho. É, aí eu fiz ali uma matéria. Eu acho que eu comecei a criar gosto pelo true crime ali, porque a Alice. matéria repercutiu muito. Ela deu uma entrevista para mim que ela tava prestes a ir pro julgamento. Uhum. E ela insistia que não tinha matado os pais dela, apesar de todas as provas, indícios, né? É, as investigação toda toda convergia para ela. Então não tinha como ela escapar. Mas aí ela ficou negando. Ela foi condenada agora, mas ela continua negando até hoje. Mas ela tá presa ou tá solta? Cara, ela está solta. Mas ela já foi beneficiada porque agora, uh, de uns tempos para cá, você só aprende quando esgotarem todos os recursos. Ah. né? Então ela foi beneficiada. 50 instâncias. É, vai. É. Quantas instâncias tiver? Mas você tá, sabe que isso é ruim. Ela foi condenada. transitado e ela, ela julgado. Pode, exatamente. Ela pode recorrer ainda. Ela está recorrendo. Tá. Então vai ficar solta. Está solta enquanto não sair a último, okay, quando esgotar o último recurso ela tá solta. Entendi. Mas isso é uma bobagem para ela porque, cara, quando sai, ela vai ser presa não adianta. Não tem como você. É difícil. É muito. É quase impossível. É a mosca azul. É você reverter uma decisão de tribunal do júri. É muito difícil. Uhum. É o que não encerra ali? Cara, porque o código, o, o código processual é muito velho. É muito ele velho. E por que, que, que não mudam? Até... Eu não entendo a lei de Porque 49. As pessoas não sabem votar, porque a não fica olhando o Mas não o que é adianta o deputado. a gente ter votar da melhor forma possível, mas nunca. Não, é só você ficar de olho. Vai votar no deputado, vai lá ver o que, que ele está propondo. Porque ninguém sabe nem o que o deputado faz, a maioria nem sabe. Cara, porque o, Brasil... o deputado que tem que reformular. Não, isso. Nossas leis são botas. Não mas, mas daqui a pouco você entra, vou dar um exemplo. O cara entra com um recurso lá para mudar a lei criminal. Aí o Supremo falou: não, isso aqui é inconstitucional. Vai ficar nessa, irmão. Ah, mas aí pode fazer emendas à Constituição. Né? Aí, essa emenda é inconstitucional. Fere, <laughs> fere mas olha, essa mas aqui, ó. Aí mas não resolve. Eles acabam perdendo tempo, por exemplo, a Adriana Vilela. É. Ela foi julgada, eu acho que tem mais ou menos um, dois anos. Ela tá lá recorrendo, ela vai ficar, sei lá, uns cinco anos livre até sair uma sentença tá. definitiva. Só que ela tá perdendo tempo, que ela já podia estar tá cumprindo a pena dela. Por exemplo, a Suzane Entendi. saiu agora. Jovem, ela ficou presa há quanto tempo a 20 Suzana? anos. 20 anos. Né? Pegou uma pena de 40, ficou 20. Mas por que que ela já saiu? Porque logo que ela confessou, ela já foi presa. Já foi presa é. Ficou aguardando julgamento na cadeia. É verdade. Saiu é, a sentença, ela já voltou para cadeia para cumprir. Cara, resolveu a vida dela. Porque ainda tem uma outra coisa: é muito melhor se você tiver com uma sentença muito alta, tipo a Flor de Lisa. Flor de Lis está praticamente condenada numa prisão perpétua. Uhum. Por quê? No Brasil não tem prisão perpétua. Não, mas a prisão perpétua é que eu falo simbolicamente, sim, sim. porque ela tem. 60 anos, ela foi condenada a 50, vai ficar, vamos supor, 20, como a Susana ficou. Uhum. Ou 25, já que é a pena um quem maior. A mulher vai sair da cadeia com 85 anos. Não sai. Olha o cabral aí, falou que tinha 300 anos de pena. O cabral já tá solto, ficou o quê? Seis não, anos presos? Cinco anos presos? Não, mas tem, tem crimes e crimes, né? O crime, é, quando uma, você uma mata alguém, é um assassinato, ele tá num, numa caixinha. O diferente. goleiro Bruno, brother, ficou quanto tempo o goleiro Bruno? O goleiro Bruno, ele tem o um lance o seguinte: o goleiro Bruno. A, é, não foi só ele né foi ele macarrão foi foi não sei o quem mas o, o goleiro o Bruno frituccine. ele foi é, eu não eu não sei a ah, não sei de cabeça é, as teve uma galera dele. mas o goleiro o goleiro Bruno ele tá no tem muita ah, as pessoas um pouco ficam confusas porque elas acham que a Suzane não tá livre ela tá cumprindo a pena e liberdade, em liberdade. Tá. ou seja ela tá lá Perfeito. tem as regras a Elise Matsunaga, ela sequer tá no regime aberto onde você cumpre pena e liberdade. Ela tá numa liberdade condicional, aonde ela tem uma série de regras para cumprir. Ou seja, se eles mijarem fora do pinico, é volta para cadeia. Se eles, se você for lá Pegou o Uber com Elise Matsunaga, achou alguma coisa lá, foi lá, registrou um Bell contra ela, ela Já volta. Já se pra cadeia, lascou. Se lasca tudo. Eles têm que andar, se a gente tem que andar na linha, eles tem que andar na, muito mais na linha do que a gente, porque Pô, eles estão sim, cheios sim. de regra. Tão o goleiro Bruno, eu te confesso assim, eu te falo muito com detalhes, Elise, Flor de Lis e, e Suzane, porque eles, elas são objetos da minha pesquisa. Eu acompanho perfeito, isso. Perfeito. O goleiro Bruno, eu acompanho meio de longe lateral. É, exatamente. Apesar é. de ele ser um goleiro. De forma ah, lateral, por exemplo, eu sei que ele está no regime semi-aberto, semi só que o regime semi-aberto varia de cadeia para cadeia. Eu te confesso que eu ah, não entendo. Ah, varia, ente eu achei que era uma varia. coisa única. Não varia. Por exemplo, em, em Brasília, se você estiver no semiaberto na Papuda, hum. você sai de manhã para trabalhar, porque uma das condições para você migrar para o regime semi-aberto semi é você trabalhar. Tá, você perfeito. tem que provar para o juiz, olha, está aqui a minha carteira de trabalho assinada. Estou trabalhando, trabalhando então você vai trabalhar. Tá. Na Papuda, eles saem no horário comercial. eles saem às sete da manhã, e trabalha e horas. volta às 6 horas. Tá. Todos os dias. Tá. Em Tremembé, aqui em São Paulo, quem está no regime semi aberto. Arrumam um o trabalho dentro da penitenciária, porque o semiaberto aqui em São Paulo é um paraíso. Assim, é, uma, é uma fazenda, é um lugar muito grande. Entendi. Lá tem uma oficina de costura, Entendi. lá tem marcenaria. Lá Coisa tem... que o cidadão comum não tem. É. Né? Lá tem uma horta, tem plantação, eles fazem plantação então eles de Eles fazem flor. tudo dentro ali do, do complexo. Aí lá eles arrumam o um trabalho lá dentro mesmo. Inclusive, Entendi. eles são remunerados com esse trabalho. Que beleza. Porque no regime semiaberto. Para cada três dias trabalhado, eles abatem um dia na pena. A Suzane, por exemplo, ela queimou mais de um ano de pena só trabalhando. Caralho, ela trabalha com o quê? Ela trabalha, lá uma, ela trabalhava uma, com sim. oficina de costura. Ela virou costureira. Entendi. Então é isso. Cabeça, o, né? o goleiro Bruno, do eu pai. não sei, eu nunca pesquisei, eu acompanho muito, eu li lá o um livro do Leslie Leitão, uh -huh. o é, Imperdoável. Inco, inco, Perdoável, inconfessável, nem lembro. E agora. é um crime meio louco, porque o do goleiro Bruno não tem o corpo, né? Não tem até hoje. É, e tem uma coisa isso muito estranha. É isso... Né? isso é louco, né? Tem uma coisa muito estranha é que, comer, ele foi, que ele foi condenado pela justiça de Minas, mas aí uma hora ele estava, acho que em Manaus, né? Num é, clube, depois estava é. no Rio. E não pode sair. Então, não, mas se o juiz autoriza, pode. É, mas. Se você for, pode. Se o juiz autorizar, você, autorizar, você um vai abraço. morar até lá em março Ele é, tentou jogar agora aqui na Vaz, na segunda divisão, que nada é. na, na, Mas já. O turma falou um pouco é, Mas, por exemplo, não... mas aí, o juiz autorizar. Eu também eu, eu vou te falar só para jogar aqui a, a, a polêmica, mas que eu não conheço. Mas, por exemplo, um juiz. O juiz ele é estadual. Uhum, não é? É, ele tem, eu não sei como que ele por que, que eu falo que é difícil é, essa coisa de mudar de estado, mesmo o juiz autorizando porque se ele tá preso ele, ele tá cumprindo pena em Minas existe um processo que acompanha ele, que é o processo de execução penal que é onde está sendo computado para ver se, se ele tá trabalhando uhum. é tipo é o prontuário dele de preso tudo tá lá dentro que é um, inclusive é um processo que começa quando ele entra na cadeia para cumprir pena. Esse processo ele fica na Justiça de Minas. Se ele mudar, digamos, de BH para Manaus, não, não, de BH para um outro município lá, para Contagem, uhum. como a Elise fez, mudou de Tremembé para para Franca, não é Franca, né? Pra, uhum. Foi para Franca. O processo vai junto, mas está dentro do estado, sai de um fórum, Entendi. do município, uhum. um do fórum, está chegou... no mesmo sistema. Não exatamente. chegou a sair do estado, Ag... tá. é, E os processos de execução penal, a maioria, agora que eles estão digitalizando, mas de crimes antigos eles são todos físicos, ou seja, vai, monte de papel, vai o que eles chamam de carrinho, de, de, de dar carga para o processo, ele vai exatamente. Agora, eu não sei, eu até fiquei agora curioso como esse processo. Que nem saiu o você, uma... ele foi para Manaus. Foi para Manaus, como? Um juiz vai chegar lá, porque o processo é de acompanhamento. Tem um, tem, tem ele tem um... que prestar Entendeu? conta ao juiz. É, ele é. não tá no, no estado que está sendo julgado. Ele tem que ir lá um, algum, de algum sim, tempo lá sim. assinar o papel. Mas não é sei você falou assim. que o goleiro Bruno já pingou já, o Brasil inteiro. já tá no Rio agora, né? <laughs> o goleiro o Ele tem tá. Tá vários lugares. É. É. Voltou. Ele tá em vários Caraca, lugares. Mas vamos, louco, vamos começar com as histórias. Eu, eu te confesso que eu acho que a, a Suzane von Stolfen, acho que é a mais conhecida. É a, é a Sim, mais é é famosa, né? Eu assisti, inclusive, na Prime Video. Isso. Ah, eu achei o muito... menino que matou os pais, a menina que matou Isso, os pais. Os dois, eu, achei, é. eu achei sensacional a ideia de fazer as duas óticas. Eu é, achei é pelo lado dela e pelo lado dos. E você, irmão, como né? um. Um cara que está se aprofundando, mesmo. um jornalista que acompanha esse caso ali. Procede ou mudaram muito a história? Olha, eu já. Eu, antes eu posso mandar um, um. Antes que eu esqueça, você falou aí do, do filme, posso mandar um beijo para umas meninas? Lógico. Óbvio. Suzane. <laughs> Lisa, é, Lisa, é, Lisa, é, Lisa, não, Lisa. não, não. É porque um pra beijo, eu tô aqui meninas, agora. Meninas, que incrível. Eu tô numa sala de roteiro de um seriado, que eu não posso entrar em muito claro, detalhe, claro, mas não não precisa. Mas a gente fica de tarde, tá, faz a de tarde. Para eu vir aqui hoje, tive, a gente teve que reunir de manhã. Então, obrigado, aqui, legal, é, a legal, agradecer para elas. É a, a Juliana Rosenthal, a Thaís Berbi e a Isabel uh, Honório. Isolio, esqueci sobre o nome. Isabel, Isabel, Isabel. Isabel, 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 Isabel. Isabel um Beijo. Que legal, que legal. É, então, a gente. Eu queria mandar esse beijo pra ela. Um elas beijo estão meninas. assistindo a gente, que eu mandei o link pra elas. Obrigado pela audiência, obrigado pela, pela ajuda aqui, Por Pode ter acordado com mais o cedo pra... Mas em breve vocês vão vir <laughs> lançar aqui. Beleza? É, lançar boa, aqui, boa, exatamente. Lançar essa série vai sair na Netflix, a gente tá sabendo. Não tô sabendo. Não é na Netflix, não, mas em é outro lugar. Mas enfim. É, voltando sobre os filmes. Eu. É... Eu já lá atrás eu já critiquei esses filmes, aí depois já me arrependi porque eu sou amigo do diretor, aí ah, agora eu também estou fazendo um negócio meio parecido, não fico muito à vontade de estar tá falando tá bom, não tem do problema. programa do vizinho. O que eu posso te dizer é o seguinte: que é impossível você contar um você é, roteirizar para um seriado a realidade sem ficcionalizar um pouco. É difícil porque você precisa colocar é, elementos de dramaturgia para a história andar, uhum. para ter ligação, né, é, para ter, um ter um fio ele, condutor, para não ficar uma coxa de retalho, uhum. para não ficar a coisa meio louca aqui para aquilo ficar numa, numa linha narrativa lógica, é uma espinha dorsal que é, a gente fala do roteiro, é. né, é, Ali é. O negócio saiu daqui, chegou aqui, Isso. precisa ter coerência. Uhum. Então eles vão ficcionalizando algumas coisas. Tem al algumas coisas no filme que me incomodam mas são coisas muito pontuais, por exemplo, mostrar insinuar a mãe da Suzane no relacionamento lésbico, por exemplo. Isso me incomoda é. porque, por exemplo, isso não está no livro, porque primeiro que eu não consegui provar isso, apesar de ter esse zum, zum, zum que ela tinha um caso com uma com uma paciente, mas a própria paciente eu entrevistei e disse que nunca, era uma relação de amiga muito próxima, que as pessoas realmente mal davam. Nunca tiveram nada. Nunca tiveram nada, inclusive na hora que eu estava entrevistando ela, ela chamou até o marido dela lá, que começaram a rir. Mas era... o marido não é o último a saber, geralmente? Não, mas ele não, é? não é o último geralmente, a saber. Mas, é. mas aí eu o marido acho que. Pra... não é uma boa fonte, eu vou logo... Mas aí, pra você colocar isso num filme, não, eu acho que você precisa. Tá Ter uma certa certeza também. É, né? Tem uma coisa que você. Eu acho que você não pode criar uma confusão na cabeça da audiência. É tipo, essa pessoa ficar. Ah, não, mas isso mesmo aconteceu. Isso é verdade? Isso não é verdade? Isso aqui eu nunca ouvi falar. Então, eu acho uhum. que. Porque eu acho que perde um pouquinho a credibilidade. Porque se você está fazendo algo 100% real, eu acho que quanto mais real você colocar, mais credibilidade aquilo tem. Por exemplo, se você exagerar na ficção a ponto da pessoa descobrir que aquilo não existiu, você pode colocar em, em descrédito o todo. Eu entendo. Isso é uma das coisas. A outra coisa que que é que eu acho que o filme desperdiça é essa coisa de dividir em dois para poder dar a versão de um e a versão de outro. Irmãos Você assistiu versão... os dois ou só um? Eu assisti os dois. Os pois dois é. Dois eu gostei mais o da Suzane do que o do, do, dos, dos irmãos. irmãos porque mostra ela como a manipuladora, ela é a autora, né? Porque a, a Suzane ela é muito inteligente, me parece. Ah, ela é. O QI dela é acima da média. Ela Caralho, é muito ela é. inteligente. Então, os jeitos, até acho que a é atriz Sim. também, a Carla, né? Fez Carla muito Dias. bem. Porra, fez é. muito bem. Mas a Suzane, ela me parece uma pessoa muito sedutora, né? Assim, Não, isso ela é extremamente sedutora. É, Sei ela parece. Onde ela passa, ela seduz a parede, a porta, os móveis, ela é extremamente Caralho. sedutora. É. O Valmir Valmi Salaro até deu uma entrevista no Pedro Bial dizendo que. O, Saúde lá apaixonada. É, eu fiz um vídeo que tá. <laughs> é. Tem um Instagram chamado Mulheres Assassinas, no, tudo no plural, que é o Instagram da, da trilogia. A gente coloca muitos vídeos lá. Tem um Mulheres vídeo, assassinas. Mulheres assassinas Legal. no Instagram. Legal. Tem um vídeo que a gente colocou lá, da Suzane saindo da cadeia. Eu que fiz esse vídeo assim, as pessoas ficaram impressionadas com a energia de não, sedução ela sai dente, né? não ela é, sai sorridente, né não ela saiu feito uma estrela é, ela não olha é. para a câmera como sabe que não está de cabeça baixa é. né não... não tá de cabeça é. baixa é Aí ela e ela não, passa uma coisa é pura, verdade né? mesmo uma, uma um olhar doce sim exatamente tá e não aí, não bola aí, é, aí tem isso filme. tá querendo que tá maluco cara tá não olhar doce assim de ca... um olhar tranquilo assim cara ela é tão encolhida que o olhar dela é com é, a gosto do freguês se ela tiver precisando Entendi. seduzir ela vai por exemplo sentindo. ela tem é, ela tem ela tem uma nuance de que quando ela quer algo ela faz uma voz infantil muito meiga hum. e ela consegue mas aí quando ela precisa se se impor, ela se impõe com um tom mais grave de voz. Então ela fica oscilando. Caralho! Ela tem, ela é é, é um dom, né? Cara, é um dom. Quando né? usou para o mal, infelizmente Porra, usou né? para o mal. Exatamente. Mal. Mas fosse, é um dom. Ela queria é. ser advogada. Se ela não tivesse matado os pais e tivesse seguido a carreira, ela seria uma brilhante advogada, porque ela tem todas as características que um advogado precisa para se dar bem na profissão, que é a sedução, é a manipulação. O poder de convencimento. poder né? de convencimento. Fala bem. É, a inteligência, é, a, ela é. é super culta, fala não sei quantos idiomas, só que ela canalizou para o mal. Nessa, nessa... Então, eu estava falando do filme, né? Isso. Então, quando você resolve dividir um filme em dois, para versão de um e versão de outro, eu acho que enfraquece a narrativa, porque os três são réus confessos. Então, por exemplo, eu não vejo necessidade de você dividir um filme em dois para responder a seguinte pergunta: quem manipulou quem? Eu acho que isso é muito pouco para dividir. Se ele estivesse auto acusando, aliás, se auto -acusando um, acusando, um acusando o um outro, outro. Eu, foi você que matou, não, não foi, foi você? você. E deixar o público julgar. Né? É, aí você abriria. Aí entendi, ficaria interessante entendi. quem matou foi ela foi ele como isso tem por exemplo no caso da família da, da família Gonçalves como vocês se sabem aqui de São Bernardo daquelas aquele casal Aquelas de mulheres no, no condomínio é, tocaram fogo tocaram nos carro, tocaram carro, no carro exatamente é a Ana Flávia Ana que é um Flávia. casal lésbico isso. que matou os pais e ali todo mundo por se acusa por causa do dinheiro também né? que é, achava que sim. o pai guardava dinheiro é. em casa né Pra ficar comerando com, o Meran, com o cara é um quiosque de shopping isso gente, é. isso né só que Boa. ali por Boa exemplo ele é acompanha tudo né eu vejo ali, jornal que eu nem lembro que lembra. vejo o aí ali esse caso quero até fazer uma referência ao Beto Ribeiro que tem o canal O Crime S. A, que é que tá por dentro desse caso o, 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 eles se acusam mutuamente e isso faz com que a, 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 haja uma dificuldade para eles ju serem julgados, porque tipo nem o Ministério Público que faz o papel ali de acusador não consegue saber direito nossa, mas quem que a gente vai acusar se tá todo mundo se não fica muito claro quem fez o quê, porque num tá, crime entendi. onde tem mais de um autor é fundamental para Pra, exemplo, só para as pessoas entenderem, num crime, o, quem investiga é a polícia. Então certo. a polícia investiga. Depois que a polícia investiga, que ela encerra o inquérito, ela manda esse inquérito para o Ministério Público. Esse tá. Ministério Público faz uma denúncia e envia para o juiz para saber se o juiz aceita ou não. O caso, é, julgar né? aquelas pessoas, ou se não. Para ele percorrer todo esse trâmite, essa papelada tem que estar tá muito bem fundamentada. Se chegar na mão do Ministério Público e não conseguir dividir a materialidade, quem fez o quê, nós três matamos. Uhum. Mas beleza, Temos você. Temos as provas. Foi é. você que mandou. É. Ah, eu que Quem matei. Você arrumou a, e... as armas. Você ocultou entendi, o cadáver. Entendi. Eu fui lá e toquei Cada fogo. Cada um fez uma coisa. Eles não conseguem. Se você não consegue. Ah, como é nesse que você... caso eles não conseguem, não. porque foi o primo de uma, com é, o tio da não, outra. É, Aí vai, com... é uma história toda cifrada. É, e é. fica lá e é mais de um. Aí um chamou o outro. Isso, aí o outro isso. não viu. Aí o outro... É o dito pelo não dito, como diria. É, aí, aí fica, fica difícil. Aquela... A... confusão da porra. Aí isso daria muito para fazer um seriado mostrando a confusão. Que, o que você falou da é, diferença da Suzane, que foi uma pouco de confesso Exatamente, né? a Suzane já ficou muito claro no primeiro depoimento deles, quando no primeiro, no terceiro, quarto, quinto, quando eles resolvem confessar, uhum. é o seguinte: eu eu mandei matar meus pais. Ela manda ela essa. Ela já diz, manda essa. Ela, ela, textualmente assim, eu sou uma pessoa horrorosa. Eu mandei matar meus pais. Você entrevistou ela? Não, não, não chegou. Não, já conversei com ela, mas entrevistar tá, é uma coisa, tá, conversar perfeito, é outra. Ela perfeito, não participa do livro. Perfeito. Mas isso é tudo muito documentado. Uh -huh. no, no processo, os delegados contam, tudo. Perfeito. Eu matei, sem chorar, sem nada, eu matei meus pais. Na verdade, quem confessa primeiro é o Christian. O Christian confessa primeiro. O Christian o namorado ou o cunhado? É o cunhado. O Daniel, que é o. O namorado é o Daniel. Uh -huh. o o Christian, ele, é, eles estão negando, negando, negando. que ela diz? Ela, a Suzane é tão cínica que quando <laughs> ela é perguntada que, que quando tem um crime de, fami, intrafamiliar, os, a família, os membros da família são os primeiros suspeitos. Eles entram na lista de suspeito. Perfeito. Só que aí, à medida que eles vão apresentando o álibi, que eles vão dizendo, aí eles vão saindo da lista de suspeitos. Até o negócio é funilar. Uhum. Se não foi ninguém de casa, vão aí, beleza, vão para fora, pra namorada, ex-namorada, inimigo, amigos. Alguma briga amigos. de alguém, é. enfim. O Christian... Você ligado? Quer Bem. tirar? Quer tirar daqui? Quer Quero. botar ali? É, melhor, né? É, deixa aqui com o a André. A vou já pega, vou já Bota pega. Bota aqui né? no carpete, no calpete. Carpet. Bota no chão aí que, ele, que ela pega aqui, ó, para não... Pra não vibrar na mesa, bol. Isso pra... não vibra. O, o o Christian ele entra de graça no crime porque só quem seria beneficiado pela pela morte do casal era a Suzane e o Daniel. Foi, porque então de queriam... graça. É, porque é, ele ia levar é exatamente... que benefício. É, porque é o seguinte. Ele ó. Pintou, então, além de tudo, é uma besta. O irmão é uma besta. É uma besta. Exatamente. Pô, é, é. Você vai lá matar alguém para não ganhar nada. Não, mas não é não, ganhar. Não ganhar nada. Ele seria beneficiado com o um crime que eu digo, por exemplo: o plano deles era o seguinte. Hum. Eles queriam namorar, ser felizes no amor. E os pais eram os contra. Os pais eram contra. Só tá. que aí eles descobriram que eles só seriam felizes se os pais não existissem. Só que em vez de eles saírem de casa, eles resolvem vamos Entendi. então matar os pais. Deus, puta Só que aí isso eles, Deus, Deus. É, o, o, o promotor, ele criou uma tese de que eles montaram uma empresa para executar os pais da Suzane. Tá. E essa empresa, ela ia ser capitalizada com a herança com ele já faziam planos, plano, olha, quando os teus pais morrerem, a gente vende essa casa, a gente vende esse carro, monta uma empresa, vamos trabalhar. Eu entendi, já tinha tudo planejado. Aí só que a Suzane, aí vem um, todo um jogo de manipulação, que o que é isso que o filme explora, joga um contra uhum. o outro. A Suzane, em algum momento, ela diz assim: "Olha, eu não vou mais matar meus pais". Que é o que ela é o momento em que a mãe deu um abraço nela, ela nunca tinha sido abraçada pela mãe. Ela diz: "Olha, eu não vou mais matar ah, a minha um mãe". chegou o momento que ela desistiu. Desistiu, eu não vou matar mais a minha mãe porque eram os dois que eu matava. Tá. Ele já estava ensaiando. Aí ah, vamos tocar fogo na casa de, do sítio quando estiver lá dentro. Vamos puxar ah, o cabo entendi. do freio, do carro, a mangueira do freio. Eu frear, vamos dar um bate. tiro. Era ensaiaram várias vezes. Tá. Suzane desistiu porque a mãe dela abraçou. Aí o Daniel re, insiste em que ela continue no crime. Aí ela diz: Olha, eu pode até ir, mas aí eu não vou participar. Aí ele resolve chamar o Christian. Entendi. Aí que ele chama o irmão. Só que aí o irmão, quando ele chama o irmão, o irmão diz: tá louco, nem pensar, eu ainda vou contar pro meu pai que você. Vai fazer vai essa merda. Aí é ele que desiste. Ele procura a Suzane, olha, agora quem não quer mais sou eu. Aí a Suzane lança a mão de uma mentira. Ela diz: Olha, já que você desistiu, eu vou te contar algo que eu não te contei até agora, porque eu não sei como você vai reagir. Hum. Aliás, eu já sei como você vai reagir. Aí o que, que é? Meu pai sempre. É, me molesta, sempre me molestou sexualmente, desde que eu tinha 14 anos ela de ela idade. E é uma mentira. Essa? É, caralho, ela só é pra botar o cara na pilha. É, Lógico. pra botar o cara na pilha. Tipo, Por pai, isso pai, que pai, ele que mata caralho. o pai dela. E, o ouvido do ódio já é, da, da raiva. E aí. Caralho. Ele chama o Christian, o Christian, o Christian, de novo, não vou participar. Eu, aí ele fala pro Christian: já que você não vai participar, eu vou fazer tudo sozinho. E o Christian, que já era maloqueiro, fala: cara, tu não vai, tu vai te dar mal. O cara fez uma, não é nenhuma previsão, ele fez uma profecia: você vai matar não os vai pais, porque... não vai porque você não é um assassino. Quando eu digo que você não é um assassino, não é porque você nunca matou alguém, porque você não vai saber nem como se comportar depois de matar. Porque não, é, não acaba quando mata. Sim. Não é? Porque tem Sim. uma investigação, você vai ser suspeito. Como é que tu vai? Porque tu não aguenta, cara. Tu, tu não, você não aguenta a pressão. Aí ele diz assim, eu vou mesmo assim. Aí o Cris vai, não, eu vou te ajudar, não vou te deixar aí nessa. E eu tô deixando claro que eu tô indo por amor. Eu até acredito, sabe? Tipo, uh -huh. é, eu não acredito... É, eu não acredito que alguém... que ele Não tenha é a palavra por... bem-amor. Mas ele meio já foi sabendo que ia se foder. Não pode defender então. Então. pra... Bom eu, já vi, eu, já, eu já vi outras histórias parecidas, inclusive na cadeia de irmão que... Porque tu sabe o que acontece também? Você julga muito pela própria pele. Por exemplo, se meu irmão for fazer uma merda e vir me chamar, eu vou, vou ser o primeiro a ir lá na delegacia denunciar ele, e antes dele fazer a merda. Claro. A minha, eu, a relação Pô, com o irmão é isso, essa. Ou talvez eu não ame o meu irmão o suficiente para me envolver num crime por mas, esse amor. Mas amar o irmão não seria e denunciá-lo na delegacia? Aí vai o de teu cada conceito um, de amor. Não é? O, vou o proteger que... o cara de fazer uma merda maior. Olha, o Daniel. O Daniel, o Daniel nunca abandonou o Christian nem depois que ele saiu e o outro voltou. Nunca. E ele sempre. Cumpriram penas juntos. O que eu acho? Eu acho que uma. Eu acho que existe uma cumplicidade de irmão ali que você não consegue nem avaliar porque você nunca teve essa cumplicidade. Eu acho que é um tipo de sentimento que é tão forte que, se você nunca teve, você não sabe nem o que é. Uhum, eu te então compreendo. eu acho que teve essa sinergia ali. Porque, cara, uma coisa. Você não tem amizades. Com, você não tem amigos que você é muito mais próximo do que o seu irmão, você claro. faz, uma, tem uma cumplicidade, certeza. então Ai, essa é essa cumplicidade potencializada exatamente, hum. de você fazer uma Quer merda matar, e você contar pro... vamos <risos> junto <risos> você contar pro amigo e o amigo te consolar sim, aí você já sim. fez uma merda ele te protege, Mas eu, eu, por exemplo entendi. vocês são muito tá. amigos, se tu descobre que ele fez uma merda, cometeu um crime, tu vai proteger ou tu vai denunciar ele? eu vou proteger pois é eu vou chamar um advogado. Primeira é. coisa que eu vou fazer, bola, um bom advogado. Exatamente. É. Mas aí, se você é. fosse racional... O teu irmão santo, assim, fica é. tranquilo. Então, <laughs> eu, acho, eu acho, o, li o livro banca fica esse amor... Fica é, é. Não. O, livro, o livro banca esse amor... O livro banca esse amor que a gente... É, que é difícil de entender. É difícil, é o que você falou, é e difícil. Tu sabe o que? É, e quando você faz a coisa junto, que fica, na, que fica escondido por um tempo... É, essa cumplicidade ela aumenta muito, você quer ver uma cumplicidade que ela vai além da compreensão hum. é quando duas pessoas cometem um crime e não são descobertas por exemplo, se a gente, não, se vocês dois cometerem um crime e matar Ninguém alguém descobri. porque feriu o interesse ou dos dois ou de um você foi lá, esse crime nunca foi descoberto, mas vocês estão numa cumplicidade que a tua vida tá na mão dele e vice-versa tá, cada um está segurando o rabo do outro na hora que tu brigar com ele, se tu comer a mulher se dele, ele vai lá é. e ele, ele matou tal. É, é, teve matou. um caso muito famoso Entendi. no Brasil em relação é. a isso aí que você falou. Qual, caso? Não vamos entrar em detalhes. <laughs> não? De alguém que pegou a mulher do irmão, o irmão foi lá e acabou com a vida do outro irmão. Ah, isso? teve. Mas não vamos teve, falar. Teve, teve. Isso foi público. Poxa, faz tempo. Pô, faz tempo, lá. teve impedido. Enfim. Comi Seguindo o bonde. Comi a bola. Comeu a bola? Pô, <laughs> tá. número 1, um, não fala não, vamos falar o nome. Eu mas que nem você falou... Se for público, agora, enquanto vamos descobrir qual é... fala fora do ar, aí. falo fora do ar. Fala, a gente já ah, fala, gente já fala. é público isso, gente? Não é muito, mas é ah, sabido tá. que foi isso. Não, público eu achei que tinha dado mídia, tinha. De pra caralho. Então, insinuações, né? Insinuações. Então, é. é. Como eu tô diante não. de um jornalista, eu não vou falar porque ele vai replicar o que eu disse. Não, agora, você que que falou a entrevista isso. toda que eu vou ficar aqui é. pensando. Então, ah. eu acho que essa cumplicidade é... Ela existiu, ela existe até hoje, inclusive, que eu nunca vi eles, dois irmãos se amarem tanto. Eles fazem o que esses caras hoje? O Daniel acabou de dar uma entrevista para mim, que até eu publiquei no, legal. no Instagram. Tá lá no Mulheres Assassinas, ele deu uma entrevista. É a primeira entrevista que ele dá sobre o caso. É que ele fala que se ele topar com a Suzane na rua, ele não falaria nada o rosto, pra ela. É... Tem uma entrevista bem interessante que ele fala do processo de ressocialização, fala que a ideia de cometer o crime foi dela. O Daniel que meio que foi de gaiato. É. Aí vamos só para não perder a tá, fio da tá, meada. Tá. Aí na delegacia os policiais já sabiam é, que tinha sido a Suzane, a mandante e os dois executores, mas não tinha como provar. Tinha acabado o caso Suzana é muito próximo do caso da rua Cuba. Uhum. No caso da Rua Cuba, o Jorginho foi acusado, foi levado a júri e foi absolvido. Então aquilo ficou uma lacuna, ficou uma mancha na polícia de São Paulo que não conseguiu Pro, solucionar provas, o caso, né? exatamente. A polícia tem certeza que foi ele, mas ele foi Entendi. inocentado uhum. e fica lá. Se foi inocentado, quem foi? Ou seja, a polícia incompetente. Então, eles ainda estavam com esse trauma do Jorginho da Rua Cuba e se depararam com esse caso que estava quase sem solução. Porque a Suzaninha é tão cínica que quando a delegada pergunta quem foi, ela fala que foi a empregada. Porque Caralho. a empregada tinha trabalhado em casa uhum. e tinha brigado com a mamãe, porque a mamãe demitiu ela e ela estava dizendo que ela, que ela demitiu no período lá de experiência e ela queria uma indenização. Porque o perito teve aqui, ele falou que não tinha sinal de arrombamento e não tinha nada na nada. casa. Né? Mas aí, exatamente, então isso... Co colabora com que pensa que foi a empregada. Perfeito. E que a empregada tinha tido uma briga feia com a com a mãe. Com a mãe e inclusive ameaçada. Se a senhora não pagar, a senhora vai se lascar, uma coisa assim. Aí a Suzane joga para ela, para empregada. Tirada, entendi. Só que aí a polícia já tinha montado tudo assim, que eles sabem, eles montam a narrativa. Só, no, só tem dificuldade de provar aquela uhum, tese que eles uhum. montaram. O Christian ele entrou. Na, na, quando ele entra no crime, a Suzane ali para dividir. A Suzane diz: Olha, a gente vai simular um roubo, mas a gente de tudo que for roubado da casa, a gente dá tudo que foi objeto de valor, a gente dá para você, o Christian, porque tá. se eu que vou receber a herança, vou dividir com o Daniel. Não preciso. É, aí o Christian pega dinheiro, pega tudo, mas aí ele já tava já tinha topado. Ele entrou. Por amor ao irmão, segundo tese dele, tá perfeito Inclusive, Não tô bancando não, nada. Perfeito, aqui. perfeito. Só que aí nessa tese, ele te, é, entrou por amor, mas aí ele acabou ali no meio tendo ganhos financeiros. Sim. Já que eu entrei, então tá, entrei porque é o meu irmão, mas. Mas ele. ele vocês ele, vão ganhar a herança, eu vou ganhar ele, o quê? Ele matou a mãe. Ele matou a mãe. Tá, ele matou entendi, a mãe. entendi. Quando a delegada já tinha, Cíntia Tucunduva já tinha toda a narrativa, o que, que ela fez? Ela separou os três, cada um ficou com um delegado. E ela ficava pressionando a Suzane. Tu acha que. Não foi, não foi, não foi, não foi. E ela era tão arrogante que ela dizia, não, o senhor está dizendo que foi a gente, a gente tem que provar. Se só acusar. O outro lá com o Daniel, também, o Daniel estava firme e forte, chorando muito. Só que aí, quando o delegado que. Estava colhendo o depoimento do Christian. Ele escondeu um gravadorzinho para debaixo de uma papelada lá e começou a fazer uma seguinte pressão psicológica nele. Ele disse: Olha, dos três, tu sabe qual é o, o mais cruel? É você, porque o Daniel e a Suzane eles mataram o casal porque para serem felizes. Então eles têm uma razão, Sim, inclusive, por, por passional, é, para o casal ser bonita, feliz. E, e, também, e você tá um puta vulso é, aí e sozinho. Se Suzane sabe manipular, esses investigadores uh -huh, também sabem, né? Uh -huh. Não tanto, tão bem quanto ela, mas <laughs> sabe. Mas aí disse: olha, foram pressionar, porque se um confessar, já era. Não os três confessarem. Se um perfeito, confessou, enrolou o outro, já perfeito. era. Perfeito. E os dois, o casalzinho lá, estava irredutível. Aí o Christian começaram: olha, cara, você é o pior de todos, sabe por quê? Porque eles mataram por amor, você matou por dinheiro. Aí ele ficou muito ofendido Caralho. com aquilo. Ele disse: não, não matei por dinheiro, eu matei por amor ao meu irmão. Ou seja, já, eu também já matou. confessou. Aí, já amigo, Pronto, ele já é. largou, o um investigador já saiu comemorando. Pronto. Aí saiu a confissão para ele assinar. Aí a delegada pegou a confissão, ainda tava lá pressionando a Suzane. Primeiro, aí eles foram primeiro com o Daniel. Daniel, teu irmão, confessou tudo. Já era O Daniel desabou. Parece que quando a pessoa... O Daniel, ele tava tão... Tira aquele peso, É, é. e parece que explode. Ah, quer saber? É. Eu também matei, fiz isso, fiz isso. Aí foram lá com a Suzane. A Suzane, olha, eles confessaram. Não precisa mais você confessar. Obrigado. Valeu, Puxar atrás da algema. Ela disse assim, olha, eu não acredito. Eu não acredito. Eles não confessaram. Aí a delegada dá a confissão dos dois cara ela é tão cínica que ela pegou o lápis ela ficava lendo assim sabe quando a pessoa lê assim letra por letra lê né? tudo lê tudo lê tudo daí ela fala gente eu sou uma pessoa horrorosa eu matei meus pais caralho sem escorrer velho. uma lágrima segundo a delegada não escorreu uma lágrima foi altamente protocolar ela precisava ela estava tão certa de que decidida só confesso se eles confessarem sim, sim. e depois ela o cinismo Caralho, dela é velho. de uma é de uma profundidade tão grande que aí depois ela ainda vai é, tem algum momento em que ela diz pro Daniel que é pro Daniel poupá-la, assim, Daniel vai me, só, me tira, me tira dessa des tá. me tira dessa porque primeiro que eles ainda se amavam no, no, uh -huh. e, e o crime, o Potencializa mais esse amor doentio, né? Ela foi lá, olha, confessa, fala que foi só você, até porque eu não matei ninguém. E ela realmente não matou ninguém. Sim, ela, ela só, só abriu a porta. É, exatamente. Só, só vai deu a ideia. É, <laughs> só, só, né? <laughs> olha, louvagem. vai lá, confessa que você matou, porque, primeiro, até porque eu não matei ninguém mesmo. E, segundo, que se você confessar que foi só vocês, eu fico livre e eu vou todo domingo te visitar. O nosso amor continua. Porque se você confessar eu também confessar, nós vamos os dois três, pra cadeia. Já era. Porque tu vai, masculino e feminino. Cara, a gente cara, vai que filha também. da mãe. vai que olha Aí que ela é pensou, ali que cara. cai a ficha do Daniel de que realmente a mulher é uma puta manipuladora. Porra. Uma. Uma. Um, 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 inteligente pra caramba, porque articula tudo, né? E. Tudo é premeditado. Tudo velho. é premeditado, tudo é pensado. É como o promotor disse, uma empresa com estratégia, inclusive de Caralho, de, de negócio, né? Puta, ela é muito ligeira, Mas né? Que nem ela sacar essa onda é. de pô, veja bem, se eu também for, a nós gente não vai se ver. No, no já, se eu fico solto, eu vou lá te visitar. O cara falou é. aqui, ó, que ela é. vai. É. É. Mas você falou que nem ela, a primeira a dar uma desistida foi ela. Você sabe por que ela voltou? Com... Não, é, não, não é ela que desiste primeiro, não. É o cara é ela, que a na ve... mãe abraçou. Na verdade enfim. é assim, ó, é, é, é assim. Deixa eu fazer a cronologia, que desenhando é melhor. Eles decidiram juntos. Aí Os três, começam, os dois, os dois Susana tá, e perfeito. Daniel. Tá. Aí eles começaram, mas eles vão matar. E começou tudo muito poético, não é? Vamos matar teus pais. Romeu é. e Julieta. É, a gente só vai ser feliz se eles não existirem. Uhum. Mas não existir pode ser arrumar as malas e sair de casa. E ir embora, verdade. Não é? Pode ser, vou mudar de cidade, sim, sim. vamos namorar escondido, vamos não sei o quê. Só que aí é, eles decidem. Agora a gente vai fazer como? Daí tem uma, tem uma. Eles fazem, o casal faz uma viagem. E aí o Daniel se muda para mansão. Eles ficam lá vivendo 30 dias. Eu vi no dias. filme, é, sim, porque os pais tipo, viajaram para a Europa, sei lá, piscina, piscina é. o bebida, maconha, tudo. A vida que eles queriam era aquela. Só que é nesse, nesses 30 dias que eles descobrem como a vida é maravilhosa quando os pais estão longe. Tanto que passou um Entendi, avião, que eles mim. moravam perto ali no Campo Belo, perto da pista de Congonhas, ficava passando avião lá, meio baixo. Aí passou um avião, eles olharam para cima, cara, e se que tava no outro dia, os pais iam chegar de uhum. viagem de avião. E se os pais tivessem nesse avião e esse avião caísse? caísse. Nossa, a gente ia ser muito feliz. A gente ia ter Eita, essa vida que pra pariu, sempre. Meu. Mas aí tu pensar na possibilidade do teu pai morrer num acidente de avião é menos perverso do que tu ir lá e matar teus pais, Sim. apesar de que tem ali o mesmo desfecho, o pai Sim. morreu. Minha felicidade chegou. Só que aí, no outro dia, veio a, a realidade, foi esfregada na cara deles. Meus pais chegaram, vão embora daqui. Acaba a graça. Volta a fingir que a gente está terminado, porque aí os pais pressionavam, não quero ser namorando com o Daniel e tal. Aí eles começam a ter um encontro de alma. É uma é ideia de dois. Ah, agora a gente vai fazer como? A primeira coisa era tocar fogo no sítio, porque os pais iam para um sítio que eles tinham tinha no interior. Entendi. Quando estiver lá, vamos tocar fogo. Mas tocar fogo no sítio não é uma coisa muito. Isso é muito Simples, funciona muito né? em filme, né? Mas sim, não funciona muito sim. na vida real você incendiar. Primeiro uma que casa, o, né? Primeiro porra. que o fogo no filme é uma labareda. Não, pega instantaneamente. instantaneamente é. né? quase <laughs> uma explosão. É. É, é. Ali não na, vai ser assim. Não vai ser é. assim. Tem razão. Vamos desistir. Segundo plano, a gente vai puxar a mangueirinha do outra coisa só funciona do freio, que, é. é, que isso também tipo não funciona. Testaram, arrancaram o mangueiro do freio, dirigiam um carro, o carro não, eu não sou mecânico. Freia mal, mas ele fre... como é, até ou às vezes um ele pouquinho. demora, né? É, <coughs> até sangar. Não o fluido, sei lá. Aí eles fizeram a parte mais cruel desse planejamento, na minha opinião, que eles pegaram. Uma, esperaram o pai sair de casa, aí eles pegaram uma pedra de paralelepípedo, embrulharam no edredom, colocaram na cabeceira da cama, pegaram uma arma, a Su, o Daniel pegou a arma, a Suzane foi lá para fora da casa, passou para outro lado da calçada, aí ele dava, deu um tiro, fechou a casa toda, para ver se o barulho um tiro, não vazava, para ver se o barulho não e velho. ela ouviu, disparo longe, falou olha, a arma de fogo, a arma esquece. não vai funcionar porque os vizinhos vão ouvir. Aí eles, eles fizeram isso? Fizeram olha, isso. olha os caras, bicho. Carabes. Olha o que estavam pensando. Planejaram devagar. Porra. Mas tem eu relato abrir, de vou até, abrir, eu vou até abrir um parênteses aqui. Foi até bom tu ter feito essa, essa observação, o Carioca, porque é o seguinte. É, o planejamento ele empresta para o assassino uma crueldade que o que mata sem planejar não tem. Tem gente que mata no ímpeto. Sim. Tá? Tipo, deu planejado uma, tipo, é terrível deu né? aquele por exemplo, ela, assim, raiva, a Elise né? ela não planejou foi num momento de raiva num momento ali, ela pegou, matou ela se caga toda para resolver o problema, que ela resolve escortejar o marido mas o, o crime que a, a Elize comete, é super comum inclusive tu vai na delegacia agora, vai ter uns só hoje vai ter uns cinco lá uhum. por quê? Porque numa discussão tu dá um tapa, tu nervoso, dá um tapa pega uma é... arma te dou, te matei uma sou, faca, assassino, enfim. Uma fa... sou assassino, sou mas é, quando você vai ser passional, julgado, né? O crime é passional. não todos são passionais. A discussão é, é o passional Zane também. É, né? Todos são passionais, mas seria é. o quê? Qual é a definição? Porque o passional ele envolve a emoção, né? Aquela, é. O descontrole, vai. Que ele o é um é conceito muito mais amplo. envolve o, envolve é, parte do princípio que você conhecia a vítima, que é diferente do cara que te pediu o teu celular na rua, você não deu, ele te deu um tiro, uhum, aquilo não é passional. Te conhecia. Agora, matar o teu amigo, matar a ex-namorada, matar a mãe, ou envolve sentimento. É, Discórdia. Em, é, em relação com a vítima. Tá. Quem você matou. Só que eu estou fazendo essa observação, porque quando você vai ao tribunal do júri, ou quando você é denunciado pelo Ministério Público por um crime, por um homicídio desse, eles têm uma régua que eles vão medindo a tua crueldade. Porque na hora que eles vão fazer lá a dosimetria da tua pena, vão calcular a tua pena, eles vão levar tudo isso em consideração. Entendi. Cada é agravante, é agravante de pena. So, exatamente. É um o meio cruel, que aí ele vai sabe. Pô, a pessoa teve a frieza de, de dar Porra, tiro, cara, né? E não dava, sabe? E isso foi durante... Tem testemunha desse tiro? Vizinhos que ouviram o disparo, assim não, ou não? Não, eles confessaram tudo. Aí na hora, na hora tá. que eles confessam... Eu... Já era. Quando Já você... fizeram o teste da arma, fizeram, confessaram tudo. Não, e ainda tudo. tem um detalhe. Se o... o se... Um criminoso resolver confessar, ele recebe benefícios. Sim, porque ele sim. colabora com a investigação. Não é só uhum. confessar, matei, tchau, beijo, me liga. Não, Não. como que ele? Agora você vai, é, vem agora, vem ajuda é. na investigação, porque a polícia quer fazer um relatório sim. bem feito. Lembra lá para chegar bem feito? Um uhum, juiz. No Ministério Público. É, é. Então vamos fazer isso direito. Vai na Reconstituição, mostra você quem fez o quê? Um que eu quero escrever pena. uma história bonitinha, sem furo nenhum. Me diga por que janela tu entrou, que roupa tu tava usando. Como é que você abriu a porta? Como abriu, quantas pauladas você deu, que arma do crime é, onde tá, quem fez, tudo direitinho. E o advogado fala, né? Olha, já confessou? É, então agora você vai até o fim. Aí o Daniel e o Christian, já rompidos com a Suzane, confessa tudo. Com uma a riqueza boca. de detalhe, abre a boca, as pernas, abre tudo. sim, Com uma riqueza de detalhe que aí que a história fica completa, né? Quando eles... Era só essa parece que eu queria fazer de quando você da dá, dá, dá crueldade em você planejar. Como esse assassino é mais cruel. Porque, cara, na hora que tu tá dando um tiro na cama, numa pedra, tu já consegue até imaginar... Porra, é. Né, do Puta, que, que no pariu, que tu minha. tá te metendo. Aí... É, é que você queria saber a coisa do... Quem desiste, quem diz quem desiste, É, que quem você desiste? falou que quando a mãe abraçou Christian, ela, né? Quando Christian... A Suzane foi criada... Friamente. Tá. Eu vou até aproveitar e vender meu peixe aqui, uhum. que eu estou preparando um livro que se chama Suzane 4.0. Tá. Que é um outro livro, não vai substituir esse, que é um outro livro que vai se aprofundar na vida da Suzane, na vida dos cravinhos e na vida Caralho. dos pais da Suzane. Tá. Vou ver um perfil completo de quem são as vítimas. E um pouco dessa, do que o livro vai explorar, é a relação que a Suzane tinha com os pais. Vai se aprofundar nisso, uhum. que é uma relação completamente distante emocionalmente. Era uma família que achava que só prover era o suficiente. Tipo, ah, eu não vou... Não precisava ter carinho, não precisava precisa abraço, não, não, precisa, precisa não ter precisava beijo. ter Não nada, exatamente. Entendi. A Suzane, quando ela é abraçada por uma amiga, quando ela completa 15 anos, ela acha o abraço a coisa mais estranha do mundo, porque Caralho. ela simplesmente não, não era acostumada a né? ser abraçada. Uhum. Uhum. Se você cria um filho seu sem dar um beijo nele, quando tiver adolescente, se for dar um beijo nele, ele vai, vai assustar, ah, é claro, É, não tem amor, né? É, amor. Ou, sabe? Afeto, né? Não tem afeto, porque, cara, eu acho que o conceito de amor é mais complexo do que isso. Por exemplo, tem pai que acha que ama que amar o filho é não faltar nada pra ele. É, dá uma boa escola, é, dá é uma, uma boa roupa, escola, escola uhum. bota dar um. Uhum. É o atenção, de atenção de o, o, o de cara, filho é dá atenção. Um tênis legal. Né? É, aí quando. Isso aí já são os canalistas dizendo, tá? Porque ah. vai dizer que eu tô falando mesmo. Claro, sim, sim, Jordan sim. Peterson, não sei se é. você conhece o canadense. <laughs> sei. Ele tem uma teoria de é. moleque levado que ele consegue hipnotizá-los. Assim, onde ele vai, ele vê uma criança levada, ele fala que é completamente ausência do pai olhar no olho. Uhum. Olho no então, olho. Ele pega, ele é, é falta de atenção. É aquele filho lateralizado que a gente chama, aquele filho que fica ali brinca tem uns brinquedos e tudo mas não tem conexão é o caso Sim, da Susana é então essa, essas crianças sabe essas crianças que quando, elevadas, olha é davo, o pai e eu... a mãe que não dá aquela devida assistência emocional até brincar junto fazer é, coisas juntos olha tem, você... tem um psicanalista que ele me fala o um seguinte hum. em algum momento da vida alguns filhos só vão ter uma virada na vida quando os pais morrerem ele dá até um exemplo tá. pensa numa família que o pai os pais são ricos e ele tem dois filhos. Um filho estudou, trabalhou, traba, tá trabalhando, tá. não tá rico, mas tá bem de vida. Uhum. O outro, o mais novo, Chupi. ele, o pai, pai é rico, o cara vive na balada, vive comendo todas, vive Tipo, nunca não tem uma profissão, não tem um encaminhamento profissional. É o Playboy. É o Playboy. Essa família vai já ter um conflito, porque o cara é assim, a mãe deve estar todo dia enchendo o saco dele, vai estudar, vai a hora, trabalhar, Para, é. a hora, agora tá acordando uma, hora, acordando uma hora e tu não tem, um, vai fazer um vestibular, já fica uma relação tensa. Quando esse garoto tiver 40 anos, que é o exemplo que o especialista falou, ele não tem um curso, não tem nada, o irmão já tem lá não sei quantos apartamentos, casa na praia, os pais milionários, o que não tem nada, ele já computa o futuro dele no seguinte forma, ah, isso aqui vai ser tudo hora meu. Que meu hora que meu pai morrer. Hora que meu pai morrer. Aí agora vem o fio da meada. Já tem ali uma relação conflituosa. Se os pais criaram esse garoto com o distanciamento emocional, quando ele tiver 40 anos computando a herança como o, o projeto salvação, de vida cara. dele, ele já vai dizer, ah... É mais fácil ele se imaginar matando o pai dele. Com certeza. Ou até alguém matando. Ah, sabe, meu pai Será que ele vai ser eu vou assassinado? Pegar alguém é. para fazer isso, eu ganho se dinheiro. Se tiver um afeto, meu pai não. Ah, com certeza. Cara, tu pode até ser o encostado, mas na hora que o pai adoeceu, ele não, corre e leva vai o pai ele. cuida, chora. Exatamente. A mãe morreu primeiro, ele chora. Então é, é, é isso que faz, é isso que desenha o assassino. Entendi. A Suzane, como tinha esse distanciamento emocional, foi uhum. mais fácil para ela planejar com a, a morte dos pais, com se certeza. ela tivesse sido criada com afeto, com carinho. Com eu afeto. te entendo. É, é. Ela não tinha ligação emocional. Zero. Tinha, zero. Zero. Era zero, protocolar zero, zero. apenas uma questão de cartório. O pai pagava, pagava o colégio, dava é. comida, dava e aí, casa E aí ainda, ainda vem o outro fato, além de eu não ter dela não ter nenhum é, é, apreço emocional pelos pais e os pais por ela. Nesse, nesse conceito de afeto, de beijar, abraçar. Minha filha, como você tá? Minha filha, eu te amo. Minha filha, tá, não tinha isso. Com esse distanciamento emocional, somado à interferência dos pais, a felicidade dela... porque o ódio. É, ela é tão cínica, a Suzane é tão cínica que quando ela estava no processo lá de presa, que os advogados estavam fazendo a tese de defesa, de defesa dela, tá. ela falou assim: olha, uhum. é, não tem como, é, é difícil se livrar do motivo torpe que é uma outro outra agravante. Ela disse não, que ela já está estudando direito. Uhum. Ela fala assim: não, vocês, isso é a parte mais fácil que tem. Dá para tirar o um motivo torpe? Como se tu, Ela disse não, coloca aí que meu pai e minha mãe só morreram. Porque eles foram contra o meu namoro. Se eles não tivessem sido contra... Tavam eles vivo. estavam vivos. Entendi. Olha onde vai o cinismo da mulher. Os advogados até Caralho, eles contam que até velho. eles riram. Nossa, a mulher realmente é louca, né? Porque ela vivia, tipo, na ilusão de que é, ser contra o namoro... Salvar a própria pele é, a qualquer custo. É, sem isso, a menor... E esse tipo de tratamento dos pais era com o irmão também? Ulisses? Também. Mesma também. coisa. Também. Tanto tá. que, em algum momento... Em algum momento, é, a polícia diz que ele foi investigado também como Mino, suspeito. Uhum. Né? E é uma conclusão de quem trabalhou diretamente no caso, os delegados, os investigadores, advogados também, eles têm uma tese que é bem polêmica de que ele só não teria participado do crime porque não foi convidado. Se convidassem. Ele ele teria, pode ser que ele toparia. Ele toparia. Por quê? Caralho, De onde vem essa te, Essa tese já existia, mas onde uhum. essa tese é reforçada? Porque logo depois do crime, eles tinham enterrado os pais. e... Ela chorou no velório. Chorou no velório. E é. no mesmo dia, eles fizeram uma poupare na casa. E o irmão estava dançando alegremente. alegremente, como se nada tivesse acontecido. Tem psicólogos que dizem que as pessoas sofrem de maneira diferente. Perfeito, é. Inclusive, ela diz que tem casos de gente que até tem ataque de riso no velório. Não cai a ficha? Não cai a ficha ou, às vezes, você ca, bate O teu um jeito um. é. Você é. tem gente que, ó, se tiver um, um, um velório aqui, um caixão aqui. Sim. Um, de um lado tem um filho que tá chorando rios de lágrimas. De um que um, tá rindo. Do outro lado tá tem tá um que tá um calado. Papo. Tá silêncio não caiu uma lágrima. Não dá pra dizer que o de lá tá sofrendo tá mais. mais. Ah, entendi. O que tá calado pode estar sofrendo bem, mas o outro tá pondo para fora. Uhum. O outro tá aguardando para dentro. Eu cara, então... não sabia depois do é, negócio, tem gente teve que... uma festa, então, é, tem gente que ria até por. E a é polícia de chegou nervoso. no dia da festa. A, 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 a Cíntia Tucunduva delegada chegou. É que pode, a Suzane atendeu ela com um cigarro, uma latinha de cerveja, o som alto, ela chegou com uma equipe. Ah, a gente veio aqui buscar uns um saco de lixo, que é que sacaram a cabeça, né, do, das vítimas. Uhum. Ela, sério? Aí ela Mandou baixar o som a Suzane, e aí a delegada conta que ela e a equipe entraram na casa, e a Suzane ficou apresentando a casa como se fosse um, um guia de turismo. Dizia ah, que aqui aqui, a sala é, é aqui a minha sala. sala. Aqui é a Isso aqui é a cena do crime. Isso aqui é não sei Caralho, o quê. Caralho, velho. A delegada, nossa, essa mulher. Completamente é. xarope, né? Que porra aí, é essa, né? De daí não respondi a sua é. pergunta ainda. Não, tá. Olha só. É, quando o Christian ia matar os pais Suzane e Daniel. Quando Christian é... Quando a Suzane desiste, porque a, a, a Marisa descobre que está sendo traída pelo marido, então ela chora, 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 chora. Aí a Suzane vê ela chorando e indo embora. Pô, além do tudo, o marido meteu, o, meteu o, o chifre, é. Aí ela vem, dá, a Suzane vai lá e elas se abraçam. E ela nunca tinha abraçado. Foi o que você falou, é isso. Aí a Suzane se comove com esse abraço, parece que aquele abraço tinha uma demanda repreendida, era o um abraço da vida toda. Aí ela descobriu que ela pode ter uma relação amorosa com, com a mãe. mãe. Aí ela vai lá, cara, não quero mais matar minha mãe. Aí ela fica dizendo: minha mãe, não, minha mãe, só minha a mãe. mãe, minha mãe, a, a princípio só a mãe. Tá, tá. Aí ela diz assim: aí o Daniel ela fica muito abalada emocionalmente, com esse abraço, e o Daniel diz: não, tá bom, então esquece o plano. Beleza. Você esqueceu o plano, vai continuar aquele namoro turbulento, cheio de obstáculos. Escondido, pá. Aí é a vez do Daniel chegar e cair fora. Não, é, aí é ele. Ele faz o seguinte. Hum. É, ele não aceita a desistência do plano, tá. aí ele chega para ela, ele manda uma mensagem para ela pelo telefone e diz assim: Olha, eu tô aqui embaixo, é, na frente da mansão, desce aqui que eu quero conversar com você. Aí ela vai, ela entra no carro dele, ele tá com um corte no peito, sangrando, e aí ele diz assim: Olha, eu vim aqui me despedir porque já que a gente não vai mais poder viver juntos, que o plano deles era se casar sim, agora naquela sim, casa, sim. já que a gente não vai mais viver juntos, eu vim aqui me despedir porque tem um amigo meu que se matou e eu sonho com esse meu amigo que se matou, ele diz que está num lugar muito bom, então eu quero ir para lá para lugar, lá, tá. e eu vim aqui me despedir. Eu vou é, daqui, eu vou acelerar esse carro, passar naqueles túneis que tem com aquelas pilastras de ali. Vou dar no, no meio. Vou dar no meio daqueles túneis que tem ali, para banda do Itaim. Uhum. Eu vou lá e. E aí ela fica desesperada. Não, calma, não sei o quê, não sei o quê, não, não, tenho, não consigo viver sem você. <laughs> aí ela fala: olha, então tá, já que. É, você, já para evitar que você se mate, vamos reatar o plano, mas. Eu não vou fazer mais. Vai agora você entendi. sozinho. Aí ele tá bom. Aí ele chama o irmão. Ou tá. seja, o plano voltou. Ele chama o irmão uhum. e o Christian nem pensava. contar pro papai. E Aí o Daniel fica com medo. Lógico. Não quero mais. Vou, aí ele vai lá com a vez dele e com a Suzane. Suzane, agora quem não quer sou eu. É, exatamente. Por isso, por isso, é. por, isso por isso, por isso. Aí a Suzane olha: já que agora você não quer, aí vou te dizer isso. Então, mas você sabe por o que pai o papai fez vai isso? Pai fazer lá. isso comigo. Entendi, entendi. Perfeito. Aí o Daniel tem uma. O pai abusava dela. É, aí o Daniel cara ficou com ódio, tem né? uma explosão Lógico, de ciúme. Lógico. Aí ele vai pro ateliê que ele fazia, até quando você pegou o um aviãozinho ali, eu lembrei dele, que ele fazia. Ele tinha um ateliê de aeromodelismo. Ele era considerado, além de ser piloto de, de aeromodelismo, ele era considerado um dos melhores artesãos que faz. Caralho, e quando você compra o avião, que você compra ele pra montar, ele vem Sim, um protótipo, né? É, e ele vem numa coisa cinza é isso, pra isso, ser pintado, isso. personalizado, do jeito que você quer. Isso. Ele fazia isso. Aí ele pega, ele tinha um ateliê do tamanho dessa sala aqui com aquelas ferramentas, tudo. Aí de ódio ele quebra o ateliê inteiro. Quebra o ateliê inteiro. A pessoa tranquila, Quando ah, ele chegada, quebra o ateliê, é. cai da parede um. Você sabe o que é mão francesa? Sei, aquele parece um velho é, assim, um... É, que uhum, segura a prateleira. Uhum, cai isso. aquilo uhum. na mão dele e aí cai sem querer, ou ele cai no chão, ele junta e sem querer ele descobre qual vai ser a arma do crime. Ai, que puta Isso que eu não pariu, sabia. eu também Ai, não sabia. Sem, sem que... querer. Sem querer. Aí só que ele eles deixa com uma mão francesa. Com duas mãos francesas. Ele, eles, na verdade, ele pega a mão francesa, como ele é artesão, ele customiza. Tá. Ele vai ter que deixar ela mais letal. que a mão francesa ela é oca. Ele tá. bota. Ela é, é oca ocreta, porque ela tem, é. tu vai mudando o gancho, é né? Que ela frágil. pode ficar mais alto, né? Sim. Ela é de ferro. Ela é da grossura desse ferro, porque eu acho que ela, ela, ela na verdade, a grossura da mão francesa é do, varia de acordo com o tamanho Tudo da prateleira que ela exatamente, quer. Exatamente. E aí ele, ele, colocar bode, livro. ele chumba, no caso, Ele né? não chumba, sabe o que ele coloca? Ele coloca aquela massa. Dura epóxi? É, epóxi, exatamente, ah, dura dure, epóxi. Que, que endurece pô, é, sabe, fica endurece assim, e ela ele vai. Ele, cara, ele é artesão, Caralho, é muito duro epóxi, ele faz... Logo um... o cara pensou, velho. Porra, o negócio... Aí vai gravando. Vai, vai agravando, gravando, vai, agravando, então Caraca, vai mostrando, que louco, vai mano. mostrando. Na hora que você desenha a personalidade do criminoso, ele vai, ela vai ficando mais, Porra. mais perigosa assim, mais, mais. De... O negócio é pensado em mínimos detalhes, então, né? Então é nesse que vai o o, o... a gente está falando isso tudo. Vocês nem lembram, né? Mas eu lembro. A gente está falando isso tudo pra por conta daquela história de fazer dois filmes e quando isso. eu te conto a história a história, história, lado, a a história, a história ela é entrelaçada não tem mas o filme ele dá as duas versões elas se entrelaçam. Algumas versões diferentes, mas Mas, mas elas... versão de quê? Me fala aí, você que assistiu o filme. Versão de quê? Não, do ponto de vista dele, que ela me manipulou. Ah, mas aí é muito fraco quem manipulou quem. É, tu, sabe onde, tu sabe onde essa, essa teoria de... de, de é... Não, ali é da versão de cada. Não, mas caso. olha, deixa eu te falar uma coisa. Onde essa teoria, ela derrete de forma que ela não se faz mais. Ela não se recompõe mais. Não se sustenta. Não se sustenta. Ó, tu tem aqui um casal. Aqui tá o Daniel, aqui tá a Suzane. Uhum. Aí, nós temos duas vítimas, que são os pais uhum. da Suzane, uhum. certo? certo? Quem morreu é dire ligado diretamente a ela. Isso. Uhum. Aí, nós temos um filme que diz quem teve a ideia e de quem manipulou quem. Mas aí eu te pergunto, beleza, ótimo, mas aí quem foi os pais que morreram dela foi dela, dela. aí meu amigo desculpa tu vi me provar que uma pessoa é Manipulada para matar o pai do outro, eu vou te manipular para matar os teus pais. Não, desculpa. É, eu te entendo. Tem, é foda, é se fossem os pais de uma terceira pessoa, razão, aí, beleza. Beleza. Mas, cara, é o é são o teu os próprio teus pai, pais Espera, é, tenta te pôr, na seguinte situação, você namorando uma mulher, e essa mulher chegar para você assim, vamos matar teus pais? Tu tem duas alternativas. Ou tu corre dela sem olhar pra trás, na hora. porque <laughs> se essa mulher quer matar os teus pais, ela pode querer te matar também, você que ela é? Sim, certeza né? ou você diz já ah, mas como seria essa vamos morte? ver é, isso isso então assim como que como que é, você quer fazer é, então meu amigo olha diante dessa situação quem manipulou quem é o que menos Não, interessa e depois que a casa cai também um vai empurrar pro se outro se ela né? se ela é eu acho impossível até também a história tem que me mostra quem é manipulador na história uhum. assim, é impossível a não ser que tu me mostre, pode até ser possível, mas enquanto eu não vi, eu não acredito. Não acredito, tá? Me mostra onde uma pessoa foi manipulada por uma terceira para matar os pais dela. Não existe isso. Duvido, se tu trouxer aqui, não existe. Primeiro, que é: ninguém mata, mesmo que tu seja cruel, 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 tu mata. Para ter benefício com óbvio, a morte da pessoa. Óbvio. Que aqui era dinheiro é, e o amor dos dois é, ali. porque então já, tá, já que é para ter essa, essa coisa de quem manipulou quem, se fosse para fazer um filme como ele é baseado no fato real e não na ficção, vamos botar aqui os pais do Daniel do outro lado. Aí estão tá. aqui dois. Vamos matar os pais? vão mas o teu ou o meu? Aí, meu amigo, desculpa, dá para fazer um bem bolado aqui. Mas não, eu sempre, <laughs> o fui dela, é. sempre, sempre foi o pai dela. Sempre os pais sempre. dela. E não tem como ela ser manipulada pelo Daniel para matar os pais dela. Não tem, é impossível. Isso aí, sabe, não tem essa, essa, esse desejo cruzado, ele não existe nem na dramaturgia. Okay. Não, que bom, você esclarece, tá no livro Sim, aqui, isso é bom pra no caralho. Livro do e Campão. agora, e tu sabe, aonde que isso fica mais claro ainda é no pós-crime. A Suzane, ela conseguiu seduzir e manipular um promotor de justiça para ganhar uma transferência de cadeia. Ela namorou, o cara, não teve uma ela história Ela não namorou assim. não. Ela, o cara queria criar queria... um chupisco rápido, uma é, presa. Um... <laughs> um benefício. O é, um cara coisa. queria um cat, que não pode falar palavrão, agora. Sim, um né? catch. Um cat. um cat. E disse Bo Olha, bola se gato, se um bolagato, bola um bolagato. Queria um bola-gato. se você fizer. A Suzane era assim, A Suzane ela tava sendo, <laughs> tá, ela tava sendo pariu, assombrada, bicho. tinha uma presa. Tinha uma presa em que ela persegue ela em várias cadeias. Que a Suzane passou por várias cadeias. Aham. Tinha uma presa que ela se dizia representante de, do, do demônio. E ela dizia para Suzane: Olha, o demônio não perdoa quem mata pai e mãe e ele tá com pressa. Ele não quer esperar o dia que tu catar. morrer. Ele já e me mandou aqui para te pegar. Aí a Suzane vai, muda de cadeia, presa vai atrás dela, muda, vai. Aí ela fica cansada de de tá estar sendo muda, perseguida. Muda. Vai para se promotor chavecava ela. Aí ela se aproveita desse chaveco olha. dele, vai e diz, olha, é, é, eu queria trocar mal, de cadeia, né? porque eu vou morrer aqui, essa mulher está dizendo que o diabo mandou hum. ela me matar. Aí falou, para onde tu quer quero ir? Quer ir para Trememberg? Hum, é difícil Trememberg, viu? Mas eu posso tentar conseguir. O que é que tu faria? Ah. Ela, ah, não sei, eu sei lá, um beijinho. Ela falou, não, eu quero mais que um beijinho, né? Porque o negócio, o empreitado é lá, tem grande. Tem que, que, que pedir pra juíza, eu tenho que argumentar bem pra juíza autorizar. Aí ela diz, ah, então tá, então faço lá ah, o, então, o... O bolagatinho, bola, o bolagatinho. O bolagatinho. Ah, Aí rápida. o promotor já vai logo ficando em pé, já vai, tipo, mexendo na roupa. Ela diz, ah, ah, ah. ah. Primeiro a transferência, depois a, Ai, eu pago é, a dívida. Ela é, foda, ela é muito velho, esperta, porra. Aí o promotor pegou fez o pedido lá botou cinco páginas de pedido ai, chamou ela de novo que isso é saída uma penitenciária lá no gabinete dele olha Suzana já fiz aqui tá o, tudo pronto tá tudo pronto olha, a audiência de é custódia aí ela pega pega o, o, não, o lápis o de novo vai né? hum, não ai tá ótimo é. tá ótimo é aí o promotor já se levanta ela diz não calma fui aqui ainda? é o pedido a juíza mandou para a juíza a juíza já autorizou cadê quando tiver é foda, preto véio. no branco, cara, vai rolar. É vai rolar. Aí, rolar. aí daqui é a pouco ela tá lá na cadeia. Na. Aí chega a diretora, porque isso é tudo o trâmite burocrático. Né? Ele sim, manda para juíza, a juíza despacha, manda transfere pra a ela, manda para diretora. Ela inclusive soube o promotor, a diretora soube primeiro que o promotor. Olha que puta. Aí a Suzane louca. falou, ah, chegou a tua transferência. Eles chamam um bonde, chegou teu um bonde para Trenembé, Aí a Suzane foi arrumar as roupas, sabia que abrir a porta ela já não. Tem que isso aqui, isso aqui é a decisão que a juíza autorizou a tua transferência, ah. mas tem que chegar o alvará de soltura Está. que é um outro documento. Aí ela ficou muito hum, tá bom isso demora acho que de um a dois dias aí chega uma ambulância do Samu dizendo que era para pegar a Suzane para levar lá pro promotor Aí ela vai lá com o promotor. Hum, agora e não tem como escapar. Já, né? é aí né? o promotor chegou lá, já fez uma boate. Botou, sabe aquela bola maluca? que, eles botam, que né? brilha pra cacete. Brilha, botou lá, mandou buscar oh, McDonald's oh, pra o ela. McDonald's. Chegou, ela transfere. Puta ela, promotor puta <laughs> Ela chega. O transporte de presa é feito com algemas. Uhum. Aí ela chega algemada Ele manda o policial tirar o algema. Aí ela diz assim: Olha, agora tá aqui tua transferência, né? Teu bonde parte amanhã pra Tremembé. Ela é mesmo. Então hoje você veio pagar a dívida. Ela disse: É, mas onde é o banheiro? Que eu preciso. E ao o banheiro. Tá. Ele fala: Olha, de banheiro você sai aqui, a primeira porta à direita. Aí ela sai, passa pelo banheiro, que ela não ia querer banheiro por nenhuma, vira o corredor, acha a corregedoria e denuncia o promotor. Agora me fala uma coisa: que poder de manipulação o Daniel teria para convencer cima, ela a zero, matar zero, zero, cara. zero a pessoa que manipula e um. Esse promotor, cara, e cara, esse, esse cara foi cara... demitido isso ele era... foi afastado, como ele é que foi? ele foi responder uma sindicância, foi afastado o que é vergonhoso que pra fez, um mano. é cara, isso é Olha vergonhoso fez, o cara não é um delegado você não tá entendendo, ele não é um delegado ele é, ele porra, é um promotor. promotor ele é um promotor cara, o promotor que acompanha a execução penal da, das presas não, se ela quisesse, ela ia fazer um irmão matar o outro ainda. Ai, cara, Se bem. ela quisesse, matava os pais, um matava o outro. Cara. Olha, é... reza a lenda. Puta ela aqui, é essa muito é um perigo, reza lenda. é plano... Reza a lenda que o plano dela era. Era, se fosse descoberta era só incriminar os irmãos mesmo e ficar livre. Sim, e... sim. Tocar, tirar a vida. Dela, tocar a vida. Tirar o dela Tanto da Tanto que ela disse: eu conversei com uma presa de Tremembé, que era muito amiga. O Sandrão, aquela que ela acaba tendo ah, um caso lá. Sim. Ela conta. Teve caso mesmo ou ela também usou? Não, ela casou com ela lá dentro, casou entre aspas. Mas ela usou usou, usou. usou, usou, usou. Ela queria. Ela não é proteção, burra. né? É, ela queria proteção, né? É, a, o Sandrão conta gêmea, que mano. ela contou, a Suzane né? contou Do pra mal, ela é. que ela se arrependeu. Tá arrependido? Olha, meu único arrependimento é ter. Co colocar do Christian no plano, porque é o Christian que mela tudo. É o Christian que E é o mais traz... maloqueiro, né? Segundo é, você aí, é, é o mais é. maloqueiro. Ela já ela já tinha passado pela polícia. Ô, Lício, eu posso dar um recado rápido aqui? Claro, eu posso ir ao banheiro enquanto isso? Pode, Pode, por favor. A vó mostra pra onde é o banheiro? Banheiro enquanto isso, um deixa o Lício vai passar agora. Aê, ah, agora nós vamos dar a essa dica bela aqui. camiseta de planetas. Nós vamos dar uma dica espetacular pra você. É isso aí, meu amigo. Olha aqui, ó. Aqui está... O cartão, a conta digital. Ah. É só baixar o app. Pega o QR Code na tela, link na descrição. Baixa o app do Digi. Conheça esse banco maravilhoso, né, Boletão? tem tanto pepino na vida, irmão? Pra que vai ter mais um? Vamos aqui facilitar. Tudo é fácil, tudo é prático, tudo é rápido. Você faz tudo por aqui, ó. Tudo pelo celular. Você não precisa ir em agência, você não vai se cansar. Paga, faz pix, resolve copia e tudo, cola. tudo. tudo, tudo, tudo. Né? Cartão aqui, ó, azulzinho. Resolve tua vida de um jeito. Você tem o cartão. Enquanto eu não chega o físico, uso virtual. Uso virtual. Exatamente. sempre tua conta. Você vai gastar zero. pediu o cartão, anuidade. Zero. Zero, meu amigo. Tem um monte de vantagem para você. Cashback. A grana você é usa parceiro. no cartão. É, mas isso um... aí somente lá no app. Sim, não. não. Cê cê vai, vê você o site vai os sites parceiros, lá. aí você usa o Digi. vai digio. usando uma parte dessa grana volta para você. E aí que delícia. E detalhe, bola, saque aniversário FGTS. Se quiser, você pede o saque aniversário. Mano. Até sete anos você cê pode adianta. antecipar, at, né? Você vai lá, faz a sua cotação, pode passar o lixo, pode, pode passar. passar. É, você faz a sua cotação e aí você vê lá a simulação, é a gente. A gente né? fala aqui, né, cara? Pra que esperar você pode antecipar? Exatamente, antecipa. Com facilidade. Né? Paga tuas contas, paga tuas dívidas. Em R$1,99 e, detalhe, boletar. Em um dia útil dia outro, tá na sua conta. Em um dia útil tá na sua conta. Então, aqui, ó. Dijo, meu amigo. Já é O tá na tua tela. Praticidade, facilidade. Esse banco aqui é demais. Eficiência, velocidade. Cara. Pô, é demais. Eu esse uso Dígio no meu dia a é dia. Demais. Tá aqui a minha. Minha conta tá aqui no meu celular. Esse banco é demais de verdade. Está aqui no meu relógio, então eu uso no meu dia a dia, é só encostar, acabou. Então você tá com a cabeça cheia de pepino. Ai, tô cansado, muita coisa. para facilitar a tua vida aqui, ó. Você quer ver uma coisa, Bola, que eu hum. gosto muito desse de, do Dijo Fala. Ele é um banco que ele nasceu digital. Sim. Então, alguns outros bancos, isso é um complexo, o sistema conflita. cara Não, aqui, aqui, tudo aqui é uma, dois palitos. É uma fluidez. É dois palitos. Então você vai ver que é tudo muito fácil, rápido e seguro. Tá bom? Mandou bem. Tá bom? Então aproveita, usa a inteligência, pode usa a cabeça. Ainda pode indicar amigo, quer dizer, tem uma infinidade de produtos bacanérrimos. aí conta na tua tela, já baixa aí o aplicativo. É isso aí. Peço o azulzinho e vai ser feliz, meu amigo. Vai ser feliz Aqui, com o Digio. Digio! Boa, Digio, obrigado. Descomplica, meu amigo. Tamo junto, descomplica. Vai boa. lá, quer Code na tela, link na descrição, você pega o seu Digio. Show de bola. Eu boa, quero mano. dar meus recados também. Lógico. Agora. Fale. Não, então, eu queria falar que a trilogia... o um cafezinho, vó? A trilogia. Ah, eu queria mais papel também. Você quer e mais, mais papel? Um papel? Ele é desenhista. Eu sou o Carol aqui. Olha isso, você é uma Mas criança. É Mas você não rapaz. perde o fio da meada. Deixa eu, cara. eu carregar. Já, aqui eu, eu, sou, eu sou. É. pra carregar pra mim? Peraí. Eu tô com essa mania de explicar as coisas desenhando, parece professor. Mas, <laughs> Mas é bom que a gente vai entendendo também. É. Vai, manda o um recado, Alisson. Não entendi também. Tá bom, vai lá. Então, é que a, que a trilogia fechou, né? Mulheres Assassinas. Que são tá. a, a Suzane, a, a Suzane. e a Flor Aí vai sair um livro complementar, que é Suzane.40, que ela vai completar 40 anos em outubro. Uhum. Esse livro não tem nada a ver com esse, é um outro livro. Tem muita gente que acha: ah, não vou ler esse para ler outro. É complementar. Não tem nada a ver. Nada exatamente. A ver. Ele vai sair fora da trilogia. Isso tá. aí vai virar uma caixinha, o, o outro vai ser separado. Um livro, inclusive, maior e tal. Uhum. Aí vai iniciar a trilogia Homens Assassinos. Caraca, que aí, louco, velho. É, que vai ser também uma trilogia. O primeiro é o, o Maníaco do Parque. O que tá Estrela. prestes a sair. Maníaco do Parque. É. Mas era Chico Estrela, né? Não, é... É, Chico Estrela. Sim, Aí, é que eu lembrei do outro Estrela. Ah... É, aí vai começar com eles, Eu ainda não sei quais, tá. o outro. Ele então, tá prestes a sair. Tá prestes a sair, vai completar 30 Caraca, anos. Caraca, velho. Então a gente já fazer uma coisa tipo assim, já mostrando. Que apesar de, de mudar de para homens assassinos, o universo do maníaco do parque é o universo feminino. Sim. Porque o que sim. tem de mais interessante no, no, na história do maníaco do parque são as mulheres que se apaixonam por ele, mandam cartas para ele. Ficou. era recorde de cartas é, que chegava para ele uhum. e ele se casa com uma delas. Uma ah, ele se louca, casou, se com, casou, uma casou delas? com uma delas. Caraca, é uma coisa que muito louca. louco, velho. É, era é, é isso o recado. Ele aí, é o primeiro. Ele é o primeiro. Você pode falar os outros ou não? Melhor Então, eu não surprising. posso, na verdade, eu nem não poder falar, eu não tenho ainda. Por ah, exemplo, tá. Por eu decidir fazer do Bonico do, do, do Parque, irmão. quatro meses só lendo o processo, porque às vezes não vira, sabe? Não é... Por exemplo, eu não posso Entendi. apresentar um livro só sobre o caso. Eu preciso trazer algo a mais pro leitor. Perfeito. Então vai nesse universo feminino, por exemplo. O novo livro da Suzane, por exemplo, eu vou explicar 4. num 4. capítulo 0. especial, o Suzane 4.0, explicar num, num, num capítulo especial o que, que leva uma pessoa a ser fã de um assassino. Porque a Suzane ela tem um fã clube. Eu imagino. imagino. Olha aí o histórico. Começando é era promotor, né? Promotora é. promotor era muito fã. É, <laughs> é, E cara, e tem uma gama de jovens é, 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 comprando as coisas que ela montou um ateliê de costura. tem quantos anos hoje, Ulisses? 39. Ela tá com é 39. Você né? é, é, perguntou o que ela tá fazendo hoje? Ou não, tá não, fora? Não, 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 não perguntei. Ela tem um ateliê de costura. Oh, Ulisse, antes, gente continuar, na antes da gente continuar esse papo, eu queria fazer uma intervenção rápida, Bola, uhum. se for possível. Porque é o seguinte, nós estamos com os três livros aqui. Eu queria lhe fazer uma proposta. Uhum. Não sei se o Bola vai topar também. Cara, tá, tá tão interessante isso aqui. Você não quer fatiar? Não é uma piada que eles... Você... <laughs> <laughs> Tu cada para vez fatiar. que ele vier, ele fala de do... um. Isso. Legal. Vambora. Hoje então nós vamos falar da. Su... Estamos falando da Suzane há mais de uma hora, uma hora é. e meia. E não vai dar tempo da gente contar não das vai. outras que são boas quanto e muito aprofundadas. Eu faço assim, ó. Aí eu deixo o da Suzane e eu autografo pra vocês, só o da Suzane cada vez que vier um autografo. Você. Mas eu, eu só topo fechado. se você conseguir o do promotor também. É. <laughs> Vamos fazer uma festa com o promotor. Olha, quem quiser saber a história completa do promotor com nome e sobrenome, tá aí. Tá aqui no tá livro? Aí, tá completo. Caramba. Caramba. E você que, ele que, fala que fala nem fácil. você falou agora. Ele tava falando que ele ó, falar... então eu vou fazer assim: ó. Topa! Topo. Então, Fechado. ó, hoje nós vamos falar da Suzane, porque o papo tá muito bom, assim, muito, a, cara. A audiência muito. tá pirando nas histórias, você o tem uma riqueza de detalhes. Aqui, aí a gente faz a Elise Matsunaga e eu e acho a Flor que eu vou jogar a real. E essa aqui eu acho que deve ser a mais complexa. Cara, né? essa, esse, esse, é, surreal, é, é surreal o universo da flor de não É, é inacreditável. Flor só no nome, é, né, irmão? É. Então vamos falar da Suzana se a galera topar, você topa o Liss? Topo. Então parte 1 um hoje, boa. então vai cair. Eu já pede para as meninas, porque a é tarde aqui, o nosso trabalho lá é a tarde. Não, marca, é não, de marca. Não, a gente combina não, antes. Não, não, para a gente trabalhar de... Como é que é o nome delas? Juliana, Berbe e, e Isabel. Aí, Isabel. Juliana, você não bebe café? E <laughs> eu Isabel vou o berbe ah. Juliana berbe E a Vera, a ah, faltou a, Vera. A, a Vera, a Vera vai a Vera, Vera. é chefe da sala. Eita, Juliana bebe, Vera. Vera. É a Vera não. É A gente vai falar de vocês todo o programa. Olha, Juliana bebe, Na Vera. verdade, tem que pedir pra Vera Egito me liberar que ela é chefe tá voltando pra Verejito. sala. Vera Egito, Vera Egito, vai conhecer o, pro, o promotor. <laughs> Vera Egito, Vera <Verejito. risos> Vera Dá o Vera Veredito. Veredito. Veredito vai ele vir aqui. Beleza, Veredito? Mas que ele tava falando agora, ele vai lançar o. Ela vai, vai me matar, que eu tô aqui falando de um assunto, um projeto que não pode. 4.0? Não pode, é gostoso. E depois dar essa vai ter a trilogia dos homens. Hum. Entendeu? Uma, que eu, eu, eu queria entender assim. Obrigado. Que deve ser foda pra você. Gente, André, realmente. André ela é foda. um ah, espectro, não se não é levar, gostou, é, né? Não. Se quiser não, levar. se não, não. É, não. O Caraca, cenário Andréa, é preto. Essa ela aqui chega é capaz de, de já já de fazer de um preto. livro dela que ela mata nós aqui. Já <laughs> já. <Andréa>, é. A, <laughs> a, a Andréia é a nossa mola a motriz aqui. A Andréia faz tudo acontecer, né, Andréia? Andréia é a, a boa, alma dessa porra toda aqui. Eu acho, eu... A véia da van, mas como você é como da van? Aí, que nem que você falou, pô... Por que Ela é bolsonarista? É. Não, não, não ela é PT. Ela é apaixonada pelo Lula. Lula. E aí... Assim, deve ser foda para você decidir de quem você vai fazer. Tem aquela que, como é que chama? Aquela que jogar os filhos para a filha pela janela. Essa aí eu nunca eu consegui uma virada. É mesmo. Tem um livro chamado O Pior dos Crimes, que é do Rogério Pagnan, que é sobre o caso. O livro dele, eu já li o livro dele. Apesar do livro dele é, meio que. Ele levanta uma teoria de que não tá provado que for o casal, que hum, pode não ter sido, que mostra. Ali da Isabela Nardone, é. Velha. Mas eu já, dizer, eu já li o processo Isabela Nardoni, que jogou pela janela. Quer dizer quem? A mãe. Acho que ela viria. Eu não. Pra gente conversar. Não quero. Obrigado. Não é a mãe, não é a, a mãe, madrasta. Tá louco. a mãe. A mãe é a mãe entendi. Ah, não, não, não é, dá, entendi. Tá não é a Ana mãe, Carolina. Que, que tacou a Jatobá. Não, ela é madrasta. e é Ana Carolina Jatobá, é a madrasta. Essa tá presa mesmo, não tem como ela vir aqui. Mas o a outra é Ana... Também são duas Carolinas. As duas são Ana Carolina. Uma é Ana Carolina Jatobá, que Esse é a madrasta. E Ana Carolina Oliveira, que é a mãe. Que vai ter um documentário. Vai. Eu é, sei, então, tá? Acho que deve eu... ser. Deve ser Sempre foda Se for o um Cacete Planeta, que eu não sei qual é. Isso, Cláudio Manuel. É. Eu deve sei ser porque ser o foda meu foda maquiador ser. lá que maquiou... Deve ser filmes, foda e você e escolher é... quem que você vai usar, né? Porque tem muito caso... Muito crime interessante hein? É Muito porque que é repercussão nacional. Isso, não, isso. Mas olha, ter repercussão para mim não é suficiente. Ah, eu, não é? Não é. Tá. O que que faz te despertar? Desculpa, a como história. chama aquela que também acharam ela com o carro no rio? Não, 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 não. Ah, eu esqueci. Eu sei a qual japa. É. é. Promotor é prometedor. Ele Jogou <laughs> a vítima num... No... Isso. Alguém de... pesquisa eu sei qual Você é. é meu você, prefere, jogou... você tem que fazer o livro do Prometedor. É, você pirou na história do promotor, né? <laughs> Puta promotor Porra, parado, é O Brasil é uma piada, né? Brasil é uma piada. Brasil, cara, olha, é. isso aí é, o, é o, o cúmulo do absurdo. Mas velho. olha, tem outros promotores que eu não vou falar o nome porque eles me ajudam pra caramba, mas tem outros promotores de... de, de lá de Taubaté uhum. que eles também executam a pena dos presos de Tremembé e eles contam que todas as vezes que a Suzane chegava lá, um deles, com medo de ser seduzido, chamava, chamava testemunhas. É, as funcionárias botavam todo mundo aqui. Suzane tá chegando. É, para ela não poder é, inventar. Porque, é. No inventar é outra coisa, o cara não cair, né? Porque. Eu acho é que é. impossível. Deixa não, eu te eu falar. Concordo. Se você tiver. Eu cheguei e você tava ali fora fumando, né? Ali com seus amigos. Se a Suzane passasse na calçada, você ia parar tudo que você eu tá fazendo. Ela olhar pra ela. É só você olhar eu esse vídeo não. que tá no Mulher. Eu quero saber fascina. que vara ela tá. É impossível. Eu é nem é impossível, não. ela sai e ela energia. Márcia Nakajima. Mércia. Mércia? Na Mércia foi do chegando, carro. Então, desde que eu tô do falando carro, do carro. É? De moji, né? É, é. O, Se, o crime ser de repercussão não é suficiente porque ele não segura um livro. Um livro não é uma reportagem de revista que acaba na sexpada. Não, o é livro bom. é um livro, ele tem. Não, e... ele é. É, é então tu tem que ter musculatura para segurar, e tu tem que convencer o leitor. Os caras não querem ler mais nem post do Instagram. Vou... post do Instagram tá assim. Se lê, clica que lê a mais, ninguém vai ler. Tu tem que colocar toda a tua. Tudo que tu quer passar tem que estar tá naquelas linhas aparentes. É. é igual. No livro, por exemplo, no livro da Suzane, o, o que segura o livro até o final são as histórias paralelas que as pessoas piram. Eu tava vendo você outro dia aqui na no, no canal dizendo ah quem quem ah, não, não sei qual dos dois uhum. falou quem deu o dislike, vai tocar fogo, vai ficar só eu, um negócio. Foi você, foi, né? vai, vai... praga comigo. Vai, é, vai carbonizar, chegar lá vai estar só o pó, né? É. Tem um caso no livro da, da Suzane que é exatamente isso. Não, não deu a mulher não deu dislike em ninguém. Mas o cara <laughs> a, o, era uma mulher que ela chama tia do fogo. Hum. Essa história tá completa no livro. Vou só resumir aqui. Ela era, ela se casou com um, um professor de educação física. Os dois tinham o um corpo muito bonito. Só que ela teve um distúrbio emocional e ficou ficou obesa. Tá. E ele começou a destratar ela. Dizendo: Ah, agora tu é uma gorda, tu anda na casa igual um hipopótamo. Gordofobia. Aí ela chegou uma sobrinhazinha lá, magrinha, e ele começou a ter um caso com ela. Eu conheço uma história de um cara que fez isso aí, né? mas deixa quieto, né? Tocou eu não fogo não peguei também o jogador que já é assim, ah, mas... tem essas coisas acontecem é, hum, aí hum. só que a mulher não aguentou porque ela ele lá era humilhada na frente dos filhos adolescentes um dia ele chegou bêbado falou para ela olha que ela trabalhava ela era cozinheira ela trabalhava no restaurante tá. aí o marido chegou e disse olha eu vou eu vou embora com a fulana com a Manuela a sobrinha eu vou deles. largar você vou largar você mas eu já conversei com ela com a Manuela, que a gente vai morar junto. Como você cozinha muito bem, se você quiser, você pode ser nossa cozinheira. Porra, cara legal, cara, cara. gente boa. É? Aí, o que, que ele fez? Ele saiu bêbado, foi beber, encheu a cara, chegou de madrugada. Daquele jeito? Daquele jeito caiu na cama e começou a humilhar ela vai buscar uma água preciso me hidratar sua hipopótamo mas vai devagar para não fazer barulho no piso <laughs> aí ela foi em vez de ela buscar tá, água pariu, ela foi mano. lá na na casinha do quintal pegou uma corda pegou um galão de querosene amarrou ele na cama Embebedou o colchão de, de, querosene. de querosene. Diz ela que ela queria só dar um susto nele. Porque quando, quando o cheiro forte de, de querosene acordou ele, só que o colchão ficou todo... Foi Enssopado. cinco lidos e ensopado. Caralho. Pô, aí ele acordou. Ah, amorzinho, não eu tava brincando, não vou mais. Ah, não aí sei se, o que, não cagou -se o que. Aí Ela né? acendeu um forte jogou. Foi exatamente como você descreveu. Ali sim é uma explosão. Porque é. ela achava... Que ia queimar só. Devagarzinho. Não, cara. Acho que ela disse, olha, o fogo foi logo lá no é, fogo. É, pô, cinco litros de querosene. Queimou guarda -roupa. <laughs> Porra, você no guarda-roupa. Aí ela jogou um edredom, edredom inflamável, porque ele é feito de tecido de sintético. Ficou lá. Puta. Acho minha. que ela disse, olha, queimou a casa. O mais engraçado, de engra... Porra, que ela por incrível que pareça, é engraçado. Ela conta que eles dormiam numa cama de casal e uma cama grande. E como ela estava ela muito gorda, ela se mexia na cama e fazia barulho. Aí ele, para não acordar com o barulho dela se mexendo, colocou uma chapa de aço entre o colchão e o estrado. Aí quando queimou tudo, só sobrou essa chapa de aço, sim. É, porque, pô, não sobra nada. É, chapa de aço e. O corpo Quer dizer, dele. ela ainda ela, ela, ela fez Carbonizou. um... Carbonizou. Não, ela fez um hambúrguer. chapeou hambúrguer? Cara. Ela chapeou. Deu, deu uma chapeada. Dá grelha ali, meu. Caraca. Ele foi, cara. ele foi praticamente carbonizado, entregar o corpo para os filhos num potinho igual daqueles Já fez filhos. o serviço, não precisou... Já, ser, já cremou. Tá que pariu. Deixa Deus. eu voltar a Aí, Então, isso é importante. Vai, vai. É esse tipo de história que Entendi, eu te contei... para fazer tem isso. Tem várias, é. várias e várias... É, porque ela, tem, ela tem levels, né? Ela tem... Não, ela tem uma coisa que é muito interessante, que é o seguinte, o penitenciário de Tremembé. Tremembé é uma penitenciária peculiar no Brasil inteiro. Por quê? Porque lá tá a fina flor do crime. Tá. Matou a mãe, não é suficiente para ir para lá. Tu tem que matar com crueldade. Porque quem está em Tremembé, todos os presos que se tivesse numa outra penitenciária, seria assassinado um pelos próprios presos que não aceitam. Tipo, a outra, de o filho, o, o Nardoni jogou a filha pela janela, se jogasse ali no Pinheirão. Já ia embora. Do mesmo pisou, matou. Era o, que o Pedrinho Matador fazia. Pedrinho Matador. Pedrinho Matador pedia por, por favor pro diretor da penitenciária para alguém de noite abrir a cela dele, porque ele tinha, ele diz que matou 100, quase. Eu, eu acho que tem um pouco de folclore aí, mas, uhum, mas... a maioria da quantidade que ele matou foi, foi dentro da cadeia, dentro disso. Estuflador. Então lá em Tremembé tá a mulher que tocou fogo no marido, tá o filho, o pai que jogou a filha pela janela, tá a menina que matou os pais da paulada. Só que esses são que você conhece. Sim. Do cara. Tem, Perfeito. Aí tu vai descobrir no livro da Suzane... que tem esse universo Tremembé que o que ela fez é fichinha perto dos outros crimes. Tem filha, Caralho. tem mãe que jogou o bebê no, na caldeira quente. Tem a mãe que flagrou a filha transando com o namorado, enfiou uma faca nas costas dela. É daí pra, pra pior. É barra pesada. É barra pesadíssima. Caralho. Deixa eu entender. Agora eu queria. É, você fez um trabalho jornalístico, é, você fez o livro da Suzane, porque você foi um jornalista. Da, do caso, né? Você tava não sempre foi. na. Não foi? Você não. não foi da Veja? Eu não morava nem aqui, mas eu tava morando em Brasília na época do. do não, ela... mas você acompanhou ela saindo da cadeia. Ah, saindo da cadeia. A minha. O a, quê? O o profissionalmente meu. profissionalmente já era um livro. o livro? Que não, que você então, falou? eu tava trabalhando na revista, tinha um diretor na, lá. Na, qual revista? Na Veja, na na Veja. Aqui em São Paulo, em Veja. 2014. Certo. Aí tem um diretor lá da revista, tinha um diretor lá que ele tinha um verdadeiro fetiche pela Suzane também. Também, que eu tô, cara, o Brasil inteiro que tem essa mulher fetiche. Tem, o Brasil véio. inteiro. O Gugu moça doça, como você é bonito, então <laughs> o Gugu já tá bem. Todo mundo tem esse fetiche ah, por ela. É ela mesmo. é o brasileiro quer saber qual é a cor do esmalte dela, qual é a tintura, o número do louro que ela passou no cabelo. Ela é isso, ela é uma celebridade do crime. Não a gente, não, isso é inegável. Ela é uma estrela do crime. As pessoas só vão parar de acompanhar Bom, a, a vida tá da Suzane para falar ela, das outras tá duas. É, ela já roubou já a cena. Roubou a cena. Roubou. Ela, ela já deu uma lambada de serpente. Roubou ela só bonito, vai né? sair do holofote quando ela morrer. A fato eu é fato aí. Eu isso. acho que nem isso. Ela vai virar o quê? Um, um mito, né? Ué, ué. Ela virou <laughs> aí, uma. eu tava na revista, esse diretor virou para Ele era o diretor da revista, virou para minha chefe e disse, eu quero a Suzane nas páginas da revista. E o engraçado é que para você publicar algo sobre um crime, tu tem que ter um gancho, tu precisa ter uma novidade. Perfeito. Por que que... Por que, que a gente está fazendo a matéria sobre... Não vai sobre... escrever à toa, não, né? Não, é, tipo... Revista é um negócio quente, é factual. Aí essa chefe me chamou e disse, Ulisses, assistir, vira. Chefe quer é Suzane na... Aí, engraçado que não tinha nem gancho, porque ela tava... Ela ia sair da cadeia pela uhum. primeira vez, mas, é... Porque às vezes tu tem um gancho que é uma data redonda. Quando tu quer forçar um pouco, ah, 20 anos do crime e tal. Tá, perfeito. 15 anos, não tinha. Ela tava tipo, 14 anos presa. Nem a data não era nem redonda. Não era nem. Aí vai lá. Só quando a gente recebe essa missão no, no, numa revista, tu vai ler processo, tu vai conversar com Deus, o mundo e a mulher do Raimundo para descobrir algum um gancho. gancho, alguma coisa vai, que justifique. Vai. Aí eu achei nessa pesquisa que ela tava prestes a sair da cadeia, para a primeira saidinha. Que é no Brasil, no São Paulo, quem estava tá no semi aberto, sai, sete, é, sai cinco vezes por ano, e a cada saidinha dessa passa sete dias fora, que aquela saidinha Sim. famosa, sainha das mães, até o na Saidinha de. É. Deus. E aí, então, a, a matéria era: vamos esperar a saidinha e a matéria ia ser o que a Suzane faz fora da cadeia. Então, quando a tá. porta da penitenciária abriu, com a Suzane, 14 anos depois estava botando o pé para fora, a primeira cara que ela viu lá foi a minha. Então eu acompanhei ela, exatamente. Então, o meu contato com a Suzane é pós-crime e da uhum. cadeia e fora da cadeia. Tá. Para o novo livro, Suzane.40, aí agora eu estou pesquisando mais a fundo antes do crime. Perfeito. Quando eu falo antes do crime, é, Suzane, por exemplo. Nesse livro aqui não tem a infância da Suzane. Não tem. Tá. Não tem no quem ponto era o pais. 40 vai ter. Se você. Não vai ter, com bem detalhado. Tá. Elise Matsunaga. E Flor de Lis tem bastante o perfil não só da Suzane, da, da, das personagens, mas dos pais deles. Por exemplo, o primeiro capítulo do livro da Flor de Lis é só sobre a mãe dela. Então, é por isso que eu falei, cara, já estamos aqui há tanto tempo falando da Suzane. A Flor de Lis, assim, pelo que, pelo que eu sei da história, até por, por seus relatos e tal... Porque a minha esposa é muito sua fã. <laughs> Paola, o nome meu. dela. Paola. Paola, um beijo, Paola. Ela, inclusive, foi a... Ela motivou. Ela, pô, você tem que levar a Ulisses lá. A Ulisses é sensacional. Ela, ela gosta muito do seu trabalho. É, e tu vai tu perguntar pra ela o seguinte. Qual dos três livros lá gostou mais? Se ela disser que foi Elise tu te preocupa um pouco, viu? Porque a Elise? Elise bateu, é, bateu, não, bateu mas eu Não, mas eu não tenho esse perfil... Não, você não tem, mas ela pode eu ter. Eu sou maluco pra mim, mas maluco... Pra... Eu, sou... Bem, eu trata... sou um amor de... Desculpa, Mano. eu sou um amor. Olha aqui, eu beijo meu amigo, ó, aqui, ó. Eu sou assim, ó. Sou de beijinho, sou de boa. Mas ela pode ter... Sou um... maluco, mas sou de boa. Ah. Sou um maluco, beleza. Mas é, o que eu queria entender da, da Suzane, assim, eu acho que o que não tá no livro e as últimas... Ok, ok, as quentinhas da Suzane, ok, ok. O Léo Dias, a gente quer saber... Por onde ela anda, eu vi que ela estava em Ubatuba, uma época aí, não sei o quê. É, Por Suzane... onde anda a Suzane Eu vi o que ela está fazendo da vida? Ele falou que ela tem é... uma bateria de costura, né? Não, tem uma não, coisa. Na tipo... cadeia. Na, é, na cadeia ela não, trabalhava fora. com a te... Fora também. Montou ah, ela fora, montou? Está prestando atenção nele. Ela se. Ela... <laughs> Tá, tá prestando atenção, não? Eu tô, mas é que eu, eu devia estar no ah, xixi. Ai Deus, eu acho que graças a, começa a brigar. Pode ser, eu, eu tava, não, tava lá fugindo. Então, xixi, xixi. <laughs> xixi. tu deu um beijo nele e recebeu uma patada de volta. É normal, é o amor. Presta é atenção, atenção, né? É, é que eu dou um beijinho. Vem é, cá, é. meu promotorzinho assim, querido, ah, meu fofo, <laughs> adoro, a, meu promotor. dentro da cadeia. A Suzane ela trabalhava no ateliê de costura, certo? Isso aí você certo. trabalhava me no ateliê de costura. Lembra que eu te falei, porque parece que tu não presta muita atenção, segundo o teu amigo aí. <laughs> lembra que eu te falei que o universo Tremembé é barra Gigantesco. pesadíssima? É, claro! Então, se ela tá 14 anos lá, 20 completou agora, 14 da época que eu comecei a contatar com ela, tu imagina quem é o ciclo de amizades porra, dessa mulher. Porra! É só pedófilo, só Turma é, leve, né? É, latrocida, é só meu amigo só matou o chão né? Tem um menino que ele matou. O pai dele, ele arrancou as tripas do pai e uh, escreveu: que... Eu te amo com as tripas do pai assim. Deu uma coisa, uma coisa é só daí pra, pra cima coisa ou pra alegria. baixo, sei lá. Caralho, Quando cara. a Suzane tava lá, a Suzane, em Tremembé, ela era uma presa que eles chamam na ficha dela presa sem referência familiar. Porra, tu matou teu pai e tua mãe? tu acabou com a tua família inteira uhum. se tu quiser matar os dois mata pelo menos um Deixa porque em... aí tu fica uma banda da família te visitando sabe depois uhum. a pro lado de um te visita avó te visita então ela matou os dois não uhum. vai não foi sobrinho o não irmão foi na, não vai. Na, não não vai tipo virou sem referência familiar quando ela tava prestes a ir pro regime semi aberto aonde ela ia começar a ter as saídinhas uhum. a justiça chama chama ela Antes disso, ela tinha uma amiga chamada Luciana. Grava bem esse nome. Luciana. Lu, Luciana, tá. Luciana Olberg. A Luciana recebia a visita do irmão dela, que se chama Rogério Olberg. Tá. Aí nisso, no pátio de Tremembé, ele enxergou a Suzane e disse: "Nossa, a Suzane é muito linda". O Banda... Rogério. Rogério, o Rogério pegou uma foto dele escreveu assim: "Você é linda". Deu pra amiga, pra tá, irmã entregar Entregada pra sua. Pra, tá. Suzane, o meu irmão te achou gata. Aí ela olhou a foto e disse assim: nossa, nada a ver. Tipo, tá muito. Aquém do meu gosto, é. pessoal? Tá. É. Zoadinho. Zoado. Zoadinho. É o Tinder da cadeia, brother. Tinder da cadeia. <laughs> Agradece, tipo, muito obrigado. Uhum. Aí, Suzane foi chamada pro semi-aberto. Certo. Primeira questão que ela tem que preencher: para onde você vai? A Suzane não ah, tinha bom ela tem, não, tem, tinha, não tinha casa não de não parentes, tinha casa, não tinha nada. Não recebia é, visita é, de ninguém. É. Aí o que que ela fez? Olha como ela é esperta. Ainda bem <laughs> dizer que Daniel manipulou ela. Aí ela vai lá com a Luciana, pega a foto de novo do cara lá, olhou Nem hum, fudeu, na... vou pra casa dele. Até que ele não é tão feio assim, né, Olha gente? Começou a namorar Olha a o cara. Velho. Sua namorada, o cara, aí daqui a pouco chamam Suzane de novo. Suzane, tu já tem endereço? Já? Onde é? A casa do meu namorado, Rogério Elbeck. Aí ela começa a sair da cadeia para casa desse Rogério Elbeck. A Luciana continuava presa, porque o crime da Luciana, se eu contar aqui. Melhor não, né? Melhor não. É mesmo, é? Mas é pesadíssimo. Agora, agora eu é asqueroso. Conheço. Tem aí no livro, é, cara, é melhor não. Dá só uma indíciozinho. Fiquei curioso agora. Você vamos falou... deixar para depois, então. Tá bom. Aí você vai esquecer. Aí, não, não vamos. Eu tentar. tenho DDA. Não, eu é esqueço. porque se eu contar isso, o negócio vai pro o foco. Vai sair tá do bom. foco. É. É, aí a su... ela vai, começa a pastar idinhas e ir para casa do Rogério Albergue, meu namorado. Na casa do Rogério Albergue, ela conhece uma moça chamada Josiele, que chama Josi. Uhum. E ela fica muito amiga da Josi. Muito, muito amiga. A ponto do namoro acabar e ela continuar, a Josi continuar a Jose. acolhendo ela em casa. Daí, ah, eu sou mamãe para você. É, exatamente. Acolheu, defende mãe, ela, foi manipulada pelo Daniel. Só que a Josi, ela é oportunista. Ela pega, ela administra a vida, virou meio que agente da Suzana, tá. assessora da Bem, Suzane, Suzane. ganhou. Um royal é, Royalty. Fica nele, sabe, tá ali no meio de campo. Sabe, Agenciando. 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 Empreso Tanto. Aí a Suzane, quando ela foi Agenciando. pro regime aberto. Que é aquele regime, vou cumprir o resto da pena de liberdade. Tá. Ela foi para casa da, jo. da Josi, que era no um município chamado Angatuba. Que tá. aí de Rogério já saiu de cena. Já. Aí a Jose e a Suzane juntas montam um ateliê de costura, tá? De costura. Elas compram sandália havaiana lá por. Eu entendi. Coloca três é. pedrinhas... Vai lá com umas pedrinhas uhum. e a sandália... Customiza. Customiza e, e a sandália é vendida entre 150 e 180 reais. Olha... E ela, a Suzane, ela tem uma legião de fãs. Por exemplo, todas as vezes que eu faço um post... No Mulheres Assassinas Sobre com a ela. Suzane, venha lá, o fandom dela vem, deixa ela em paz, já cumpriu, tá pagando. A turma vem defender. Nossa, muito, Caralho, muito, muito, muito direct lá. Então só... a cadeia, de certa forma, ensinou a, ser, a, a fazer alguma coisa, né? Pelo menos é, ela, ela, ela uma aprendeu a posturar assim. a é. Agora, em defesa da Suzane, porque as pessoas falam, ah, não sei o que tá fazendo. É uma das condições para sair da cadeia tá trabalhando, lembra que falei lá, atrás? É, tem que tá então ela tem que provar que tá trabalhando. Ela abre um, abre um CNPJ, abre uma empresa, Mas tá quem lá. quem emprega essa menina? Não tem como é ela, uma empresa. É, a firma é dela. Cara, ela tem, não, não, ela não. tá fazendo até parceria, viu, no... Não, tô dando um exemplo. Ela que tem um caso assim de repercussão, como é com a empresa? Acho que os funcionários se recusam a trabalhar. Não tem isso, você não. Você está enganado. Não. É mesmo. Ela entra numas... Esses armarinhos onde compra as matéria-prima, uhum. né? miçanga, tecido. Ela... Ah, posso fazer uma foto? Aí eu tenho um que estou acompanhando, ela entra e ela fica horas e horas... Você é uma... acompanha? Eu estou fazendo o um livro, né? Mas eu ela é... autorizou você... Não, não precisa. Não, acompanhar, que eu diga acompanhar. Eu estou aqui, ela está lá... Mas acompanhar. Você está eu... sabendo. É, porque as pessoas hoje em dia eu não saio, mas As pessoas mandam, né? Você é. tem é. fonte. Suzane está aqui na sorveteria. Manda uma foto. Tá ela e tal pessoa. Suzane é tá aqui na. Fontes. É que eu já estou dando, dando uma segurada para pôr no livro, mas, por exemplo, ela vai umas lojas comprar que nem, não é nem Angatuba, Angatuba, é em Tapetininga, que é meu do lado é ali. Tapetininga, tá. Aí ela vai lá comprar as matéria-prima. E ela passa muito tempo escolhendo corto, que ela não faz só sandália, ela faz. É, bolsa, faz capa para iPhone, faz sim, um, sim. pochete, faz um monte de coisa. Customiza um, um monte de um coisa. coisa é. né? tá. Que não é, óbvio que não é só ela. Ela já tá virando uma marca ali, né? Botando o povo para trabalhar. <laughs> aí ela, ela vai nas foda, lojas, cara. aí eles começam. Olha, a Suzane está aqui. Aí outra, fulano, eles guardaram, a gente tem medo, eles gostam, mas tem medo, que ela é uma assassina, né? Ah, a gente guardou, porque tem aqueles balcão em loja de tecido, que fica aqueles rolos, eles cortam tecido, uhum. e eles quando chega lá, eles escondem todas as tesouras, escondem, escondem todas as tesouras. Tesoura. De medo, de tomar a tesourada, velho. <laughs> eu fico imaginando, eu pirei no promotor, Não, é eu, eu pirei no promotor. E não, é... papai e Aí eles que tá, mandam assim. tanto, tanto, tanta <laughs> historinha que eu falo, cara, para eu fazer um filtro, porque as pessoas mentem também, né? Cadê foto, Sim, manda então. foto Aí esse da tesoura, agora eles pegam, a, que as, as lojas são todas monitoradas por câmera, eles mostram, eles fazem medição: Suzane entrando, o Suzane saindo, o Suzane olhando tecido, fazendo assim, olhando. Mas o que eu acho cara que a é turma deve, como é que eu posso dizer, não, não ir com a cara dela. Porque, tipo assim, ela deve lançar. Eu não matei. Quem matou foram os dois. Não, sabia que não é isso? Será que não? Não. Eu já conversei com muitos ah, fãs dela, com ah, admiradores. Eu vou te dizer o que a minha pesquisa tá, atestou perfeito, até perfeito. agora. É, primeiro que existe é que nem a gente o, o Brasil vive de uns tempos para cá uma polarização para tudo não é só para política não é se eu pedir um café eu falo que eu gosto de café quadro tu fala que é, gosta do café expresso a já a briga, vira treta, é. você vai querer dizer por que é melhor vou é querer dizer que é melhor que a pouco a gente está assistindo tipo tá, de café então isso <laughs> isso se espalha para tudo inclusive para a Suzane então a Suzane ela ela é, metade é, apoia e metade odeia, metade quer que ela esteja na, na prisão, metade acha que ela que é muito pouco ela cumpriu uma pena de ser condenada a 40 anos cumpriu só que pagou 20, metade. Tá, hum. tá. Então tem os que se manifestam é, que ela tem que estar tá presa. Só que aí é só você ver o post lá, fica muito metá-metá. Tá. Só que aí eu estou me prendendo para a pesquisa do novo livro nos que apoiam ela. Perfeito. E eu percebi que quem defende a Suzane. É, eles apoiam a ressocialização. Então, inclusive, com argumentos muito convincentes. Por exemplo, é, um, a Suzana está solta porque ela quer, ela está solta porque. A Justiça mandou. Ela cumpriu. Ela não cumpriu, mas não, ela, tá ela, ela cumpriu os ritos. Sim. A pena ela não cumpriu. A ela pena cumpriu. não, verdade. Ela cumpriu os ritos. Que eu, aí a gente entra no, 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 na sua opinião. Eu acho um absurdo uma pessoa ser condenada a 40 anos Fica e sair 20, da cadeia em 20. concordo. Então, então um quer saber eles. Eu não vem enganar a sociedade dando uma pena de 40 e 20. Dá de 20. Dá de 20. Dá de é 20. 20. isso aí, concordo com você. Que falou. Eu falo isso Rio sempre lá. aqui. É, é, do é, do é dá Rio de 20. tinha 300 anos. O Cabral tem 200 anos. Porra, o Cabral faz 500 anos. E já é? saiu. Já saiu, saiu é. <laughs> E o homem tem uma si. E o João de Deus. O João de Deus que está condenado em 200, com mais de dois séculos, passou oito dias de mas preso. Mas ele não é espírito, ele pode cumprir nas outras reencarnações. Não, mas eu estou com você. Aí isso gera... 60 anos. É 60 anos. No, no Brasil. Brasil. Ah, eu, eu fico triste porque as nossas leis elas são rasgadas não, aí e cara trocadas bom aqui. O comportamento. A... São flexíveis. O, o, Brasil, amarrou, o ordenamento o jurídico é... brasileiro anda muito. E também eu também ando, vou te falar né? uma coisa. E o brasileiro. O Brasil tem tanta lei que não se cumpre nenhuma. Entendeu? O brasileiro, ele não, ele só se depara com a lei quando a lei grita na cara dele. Tipo essa, a Suzane 40 tá 20. Ele não entende. Ah, ele acha. Que ela conseguiu um benefício extraordinário. Não, o benefício da lei. Isso da lei, lá, é, tá lá e tá a pessoa. Qualquer não, um Progressão é, de isso. pena. Nunca se deu o trabalho de ler o código penal, nunca se deu trabalho de ler um processo de execução penal, para poder saber o que, que tá... Por que, que essa pessoa tá presa? Ela não tá presa porque Atua, o advogado né? dela é muito bom. Não, ela tá presa porque tem brechas na lei. E o próprio que juiz. É um absurdo, né? por exemplo, ah, preso. Ah, eles botam lá como um dos quesitos para dar esse tipo de benefício. Tem bom comportamento. Porra, tu matou teu é pai que tua falar. mãe? Como tu que o vem... cara tem um bom, é. tem não, um aquela bom... de, de aquela ela sai bom. no dia dos escola, pais, dia das escola mãe. que tu dá uma nota, é. uma nota boa porque o cara não. tem bom é igual Se eu, eu fiquei puto, o cara ganhando jogando basquete na escola, campeonato interno de classe. E o Magu jogar no meu time, aí ele fez uma cesta contra, pra você ver. Ele ganhou medalha de, de, bom, de bom comportamento. Eu falei, menino, a gente não ganhou medalha nenhuma. <laughs> ele não relava na bola, por isso que ele tá bem comportado, caralho. Pô, ele não brigava com ninguém, ele <laughs> Exata, fazia porra do Exatamente, pô. Mas aqui, Aí... o, o ponto da Suzane, eu acho que é o público ficou puto, assim, de vez, com a justiça. Não com a justiça, com as leis até, não sei se ah, com a justiça. Ah, tá mas puto vai ter. E cara. vai mudar a progressão de, pen, de... Vai, já mudaram um pouquinho. É, é. De, porque ela saiu no dia das mães. saía Ou dia dos pais, eu dia não sei se. Mas aí, deixa eu te falar uma coisa. Saía. Isso é um então, é outro ponto que ah. esbarra ela na falta de conhecimento. Porque ah, olha é, só. Boa, boa. Isso é bom olha esclarecer. só, vê só. Esquece Suzane, porque essa lei não se aplica só a ela, se aplica a todos. Perfeito. Porque se a gente for considerar só Suzane, aí tu tem que abrir o leque. O outro que matou o pai não sai no dia das crianças. Se tu matou o Papai Noel, tu não sai no Natal. não essa se é tu é. Matou, indulto, né? Jesus Cristo não sai na Páscoa. Então, então, não, não, não é induto, não, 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 não é induto é outra coisa. Não, o que, que ele é? Prog... Como é que é, é o nome dele? É, Isso aí é saidinha. Saidinha. Saidinha, tá. saidinha é o seguinte, ó. Ah. Vamos, uma explicação rapidinha tá. sobre em progressão de pena ex exatamente. Né? Tá. Você tem que ver que Suzane, e vou usar como exemplo você, tá aqui, matou, matou, tá lá, matou tua mãe, tá Porra. aqui, você matou tua mãe, você tá aqui. Manha. Você pegou uma pena de 40 anos, então em algum momento, você não, a justiça não pode esperar você completar 40 anos e te soltar. E tu tem vai... 30, né? Pena máxima... Não, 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 não. independentemente tá. disso, ela não tá. pode te soltar do nada, Essa pessoa tá, em, tá enjaulada a há 40, 40 anos, anos, sai e bota ela lá na casa dos pais de novo. Porra, como é que a família vai do receber? Do nada, né? Cheguei, olha, oi, cheguei, matei minha mãe, oi meu irmão, oi meu pai. Depois gente. de 40 anos tô de volta. É, não, o que, que eles fazem para a sua ressocialização, para você ser aceito na sua família? Vai soltando a conta gota Devagarzinho. Guta. E onde é que a sua família vai estar tá toda reunida? Na Páscoa, data no natal festiva. nas datas festivas. Perfeito. Então, há o, o, o processo, o, a lei de execução penal, quando ela está lá no quesito ressocialização, ela bota isso. A Bota, saidinha. A saidinha em datas festivas. Por quê? Porque isso é acompanhado. Se você matou sua mãe, você vai sair no dia das mães. Se você for é, rejeitado pela sua família, isso reverbera lá no seu processo de execução penal. Entendi. Porque se você foi para lá, é porque você deu o endereço para lá e alguém lá aceitou. Porque quando a Suzane dá o endereço, ou pra casa do Rogério, a justiça liga: Rogério, per ela você vai aceita, pra tá? Vai, tá? Pula, então é assim. Tá. Se tu matou a tua mãe. E tua família vai te receber no dia das mães. Você é sinal que ela está te aceitando. Agora se ela tá, entendi, não, eu entendi. O conceito. Isso, isso. Por exemplo, essa é narrativa, entendi. Agora ela vai soltar num fim de semana qualquer. Tua família tá, viajou, tá não sei para onde. Cheguei lá hoje, cheguei. Não, que tipo de ressocialização socialização é essa? Ela quer saber como você é aceito no seio. Mas familiar. nessa data, se vamos por que o Rogério falar, assim... não, não vou aceitar. Ela continua na cadeia. Continua na cadeia, até ela não muda data. Mas isso entendi. reverberou muito mal aqui isso fora. Reverbera né? mal. vai é, vai visitar quem no aí, dia não, dos aí, pais? Não, exatamente ela aí. Aí a gente vai agora falar de uma coisa que é o simbolismo. Isso Esse é o simbolismo, boa, ela boa. matou o pai e, ela e vai sai sair do dia, dia dos, dos pais, pais, matou é. a mãe e sai dia das mães, isso é o simbolismo. Mas na hora que a lei está sendo criada, o plano de ressocialização está sendo criado, não dá para levar isso em conta. Eu deveria, é não acha? Não dá, não tem como, é o um universo muito grande matar Não, mas pô, matou o pai, você não pode sair Sai no dia das mães, sei lá, sai em outro dia, mas no dia dos pais é, é foda, é, né? É. Tipo assim, é ela um escular. Não, não é bola, porque acaba sendo um escolar a lei, a, a lei existe pra Simboísmo. quê? Ela sai na Páscoa. Não, né? não, sai a lei. Na... A lei é o quê? O cara é punido pra que a sociedade olhe e fale, porra, se eu, eu não fizer vou fazer merda, isso, eu vou pra é... lá e vou me fuder. É pra isso que existe a pena aí você faz uma a pena. gente agora vai entrar Pô, no... você não dá o exemplo a gente vai né? diz... a gente vai entrar numa discussão que é um pouco mais profunda tem uma camada mais embaixo quando um preso ele é sentenciado porque matou a mãe hum. ou qualquer matou qualquer <laughs> pessoa ele vai para uma cadeia ele fica num regime fechado ou seja enjaulado durante um bom período ali então a pena a condenação a sentença o cumprimento da pena ele não é só um castigo. É como se aquela pessoa tivesse tido um desvio de conduta. Ela vai ficar um pouquinho aqui, cumprindo um, um castigo que é numérico, mas ele precisa refletir sobre o que ele fez. Ele precisa cair na realidade que, que o que ele fez é errado. Muito e no próximo ele já... pe, passo se arrepender. Quando entendi, entendi. o preso está quase saindo da cadeia, olha, que, que era, é métrico, cumpriu o sexto da pena, ele tem o um direito a sair na saidinha. Mas isso não quer dizer que esse direito está garantido. A justiça chama, bora conversar? Senta aqui conversa com essa psicóloga, que a juíza quer saber, um, como você lida com o que você cometeu. A Suzane ela demorou muito a sair porque ela não conseguia prov... é, dizer como ela lida. Eles perguntam, ah. Você tá arrependida de matar seus pais? Ela disse: "Ah, eu tô muito arrependida". Você tá arrependida por quê? Não, ah, porque eu estraguei minha vida, estraguei a vida do meu irmão, eu tô aqui presa. Podia ter estudado, ter uma vida, ela ter não, casado, ter filhos. Os pais não fala, fala nada. nada. Ele não falou nada. Ela jura, você computa o crime que você Caralho. cometeu, o um prejuízo próprio e é duas vidas que você apagou. Volta para cadeia, não vai sair. Entendi. Aí isso vai, daqui a pouco chamam ela de novo, Suzane. É, é, quando você sai daqui, o que, que você vai fazer lá fora? Ah, eu vou tentar me aproximar do meu irmão, porque eu amo meu irmão, não sei o quê. Aí isso já é um ponto positivo para ela. Ela está tentando reconstruir os laços afetivos. Desde então que isso ela foi presa, ela não teve contato com o irmão? Teve. Teve um. Um. Não, desde que ela foi presa, teve lá atrás antes do julgamento, Sim. e teve um meio que recente agora. Tá. Ele, inclusive, que procurou por ela. Mas isso vai estar no próximo livro. Boa. Se Mas viu, vai ser foda, hein? É... É... Tá vendo que não é só abre a porta, eu sai, volta. Eu, tem... eu te compreendo. É o Você do ou meu? Meu e o do Liz, tá? Eu te compreendo. Claro, existe um ser humano, por mais barba, por mais a, a, a... atrocidade, né? É, é. é, é Vamos eu, falar eu de compreendo. simbolismo. A Suzane ela é um símbolo da progressão de penha. A Suzane e Elise viraram Case. De progressão de pena, de. A empatia que Você apoia a ressocialização? Porque é o seguinte: agora a gente tem que transformar isso num sentido bem figurado mesmo. Porque olha só, a Suzane, ela matou o pai e a mãe. Ela uhum. deixou todo um, um país inteiro chocado. Ela chocou sim, toda sim. uma nação. Aí ela vai para o tribunal do júri. tribunal do júri é a sociedade que ficou chocada julgando ela. Certo? Então, certo. o, decidi, a, o tribo, a sociedade decidiu que ela vai ser encarcerada. O juiz calculou a pena 40 anos. Beleza. Quando ela vai sair, para onde ela vai? Para a sociedade de novo, ela Sim. vai entrar lá na, no armarilho para comprar numa padaria, pra num... comprar o tecido para fazer as bujinganga dela. É, ela está se deparando com outras pessoas que podem ficar chocadas, porque tá com medo dela, uma assassina. Mulher matou, abriu a porta para matar os pais. Então, essa relação criminosa e sociedade é que tá em jogo aqui. É. Então a sociedade, ela se, se, ela se espanta, a só tem gente que diz que pega Uber com a Elise Matsunaga, eu apoio, a Elise Matsunaga está se socializando, mas tem gente que não, se diz, eu não vou pegar Uber com uma Muito assassina. É, o brasileiro carro, faz piada nem... com tudo, né? Virou muita piada, Virou. né? Diz que a corrida dela é ela corta um monte de corrida, né? De... Corta caminho. caminho. É, corta muito caminho. Falaram isso aí. Então brasileiro. Se ela guarda corta ele... bem as malas. Não. É, as malas Caraca. ela não aceita e tal. Ela não corta. Mas, esta mas, mas o brasileiro é assim: é o espírito, eu acho que isso é um lado <laughs> é. bom, porque lidar com a tragédia é de um lado divertido, para ver se ameniza a dor, não sei. É, né? é mas, mas ainda voltando à questão da. Então tem Uma gente. Dor de quem? Tem Hã? gente que apoia a família do coitadinho não vai. É. Tem gente que apoia, tem gente que bate na tecla. Olha, ela já ela matou, ela confessou, ela cumpriu a pena, a justiça deu esse benefício. Ela não tá Ela tá no ela, direito ela dela. Ela não tá fazendo nada, nada errado, errado. Uh -huh. nada, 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 nada. Tu pode até teu queixo pode cair, sim, tu sim. pode entrar na padaria, tá, tu tá na sai lei, correndo, acabou tá na lei acabou. Tu tem o direito só de ficar Admir indignado indignado e vai lá para rede social que hoje em dia também tem essa questão das redes sociais a Suzane ela não pode ir na padaria comprar pão que alguém faz uma óbvio, foto e manda por direct mulher assassina Olha Suzane aí. tá aqui e é engraçado que teve um dia que ela entrou numa padaria fizeram uma foto aí daqui a pouco ela entrou numa agência de correio com umas caixas fizeram uma foto no mesmo dia ela fizer ela entrou tava estava entrando numa outra foto no, numa moto andando numa garupa outra foto gente Caralho. o povo tá fiscalizando sabe tá ela tá sendo monitorada. É sair, tipo, cometer um crime, não tem a menor possibilidade. Chance não de nada, como. é. Não então, é a, mesmo. então a Suzane hoje vive de artesanato. Vive de artesanato. Lá nessa cidade, é, Angatu. É, tem tá. a firminha dela lá. Vende tem. nas redes sociais também ou não? Vende, sua entre linhas. E ela tá reclamando porque tem, já tem muitos fakes. Ah, já tem feito. Tem, tem. Su <laughs> entre linhas. Entre linhas. Entrega para todo o Brasil? Entrega para todo o Brasil. Oh, é. Aceita pix, atende Compra pelo uma WhatsApp. a chinela pra você, vó. Aí, Quer? Bora, da Su. Da Su. <laughs> um pouquinho de sangue, mas é bobeira. Que <laughs> que você foi reeducar seu filho, você pegar ah, essa pega chanela Aí, é não, pior aí... Que a de pau, <laughs> Não, aí, não olha só, aí eu montei, aí ela montou esse ateliê. E aí ela fez o fez o perfil no Instagram, né? Aí Aí eu fui lá no Mulheres Assassinas e coloquei, gente, a Su tá fazendo isso e tal, e botei botei o link, <laughs> o, o marquei, gente. Hum. Ela tava, tipo, com 300 seguidores, quando eu ia, ela tava 5 mil, hoje de novo 10 mil, caralho. caralho. Que aí, a partir do Mulheres Assassinas, o negócio explode espaliou, na mídia, né? Né? Ai, da, o, bagulho, né? né? Aí o Wall da... sei o Assassinas, né? Aí o... Aí eu coloquei nesse, as fotos das coisas que ela fazia com o preço, né? Do lado, olha, essa sandália custa 150, essa capinha é um de celular. Roubo. Cara, aí começou um monte de mulheres que fazem a mesma coisa que ela faz. Aumentar comentar embaixo. Nossa, olha, eu faço isso da... há 20 anos. Olha, o preço dela tá um absurdo. É eu faço por 100, é. eu não fiz, nada. tem que fazer. Um é um roubo, É. Puta. O meu. Preço, meu preço é de matar. É isso eu que coloca é isso? isso. Nossa, <laughs> esse preço não é de matar, hein? <laughs> Ou então eles colocam assim: Ah, seus pais devem estar morrendo de orgulho. Ca... <laughs> que filha das puta velho! Caralho, os pais estão com orgulho, velho. Puta que Caralho. pariu! Que loucura! Porque é né? essa também não vai ter pais o resto da não, vida, mas né? Mas ela mano? gosta, ela é narcisista, né? Ela gosta. É. é cara, ela isso... tá casada? Não. Tá namorando um cara, tá solteira. Por quê? Você tô querendo o Eu só perguntei Não, tá bom. Sou casado, caralho. Nossa, mas, mas casado você não pode ser casado e querer. Mas pronto, não, é, eu não sou promotor, é, é, caralho. Eu sou promotor. Não, eu só é quero bonitinho. saber. Não, mas não é isso. Eu quero tô interessado para o público. Eu tô fazendo pergunta para as pessoas. que Entendi. Eu tô me colocando no lugar da audiência. Essa é a minha Entendi. função é. aqui, Ulisses. É. Como você faz o seu livro Sim. para a audiência. A audiência quer saber se ela tá casada. É. Não, ela é tá casada, tá namorando. É. Como é que tá? Ela o que, tá, que você tem? Ela tá solteira. Desimpedida. Parece que ela gosta de podcast, assim, das pessoas que apresentam. Aí, puta que pa, já se deu bem, mano. É nós caralho. carisu como é que chama? Su porra. entre linhas. Carissu entre linhas, aí, porra. E é engraçado que eu não sei também, ela, ela é muito inteligente. Pode ser que ela porra, tenha é feito um, um trocadilho. Caralho. Su entre linhas, que quer dizer que ela tá entre linhas uhum. tá no tricô ali. Mas aí entre também quando junta é o que está escondido, Sim, né? É, entre é, as linhas é, é. o que é está oculto. Entendi. Tipo... ela trabalha no mistério. Não, mas você viu que essa tia manipulou de gente que ela fez é. o que ela não fez? Ela Ela, ela, ela deve ser todo amada todo lá na, na cidade de ah, Bobear. A, a comunidade deve gostar. Mas na boa é Ué. o direito dela, o que, é. que você falou. Como é que ela é, é, é? Ela é a capacidade de sobrevivência, meu irmão. Concorda? Sim, sim. Você faz uma merda na tua vida. O que, que você quer? Não quer apanhar na rua, você não quer Lógico que ser não, hostilizado? Né? Ela dá um o jeito dela. Ela ser o mais bacana possível. Claro, né? eu acho que esse é o. Seria o espírito de qualquer pessoa. Óbvio. Óbvio. Não vai sair dando facada na turma. É, gente. então é o um jeito. É aquilo que você falou, faz Olha, parte da. Quando, da quando da regra. ela saiu, quando ela estava prestes a sair da cadeia, ela fez um exame chamado exame criminológico. Todos os presos fazem. Hum. No exame criminológico, esse para saber como você lida com o crime que você cometeu, provar que você está arrependido, mas ele é feito com base em entrevistas. Tá. Quer saber o que você vai fazer da vida, quer saber se. É, como impactou essa privação de liberdade durante muito tempo, uhum. que tipo de profissão você tem, com que você quer trabalhar, essas coisas todas. Só que como ela, esse exame, esse exame é fundamental para a juíza ler, com base no que está nesse exame, tá. ela decide, sai ou não sai. Perfeito. Os exames dela, no início, são todos cagados. Tipo, ela não consegue provar o arrependimento, é, ela falou finge ela é... um arrependimento. Quando isso acontece aqui em São Paulo eles aplicam um teste que eles chamam de teste de Rocha, que é um teste projetivo que é feito com imagens abstratas feito aplicado por um psicólogo e esse psicólogo aplica o teste e esse teste vai revelar os sentimentos que a pessoa esconde. Então ele é um teste assim que é muito usado, por exemplo, na polícia federal quando ele vai, vai é, admitir delegado, uhum. CEO de grandes empresas, eles aplicam porque eles querem saber o caráter e a personalidade daquela pessoa e ninguém se revela completamente, né? Se eu sou uma pessoa invejosa, eu não vou chegar aqui. O que é que tu invejoso? Sim, não. Sim. As, as nossas vilanias, todo mundo tem suas tá vilanias escondidas. Está escondido, sim. ciúme excessivo. Não só necessariamente sentimentos. É... Seu traço psicótico, vamos dizer assim. Sim, traços psicóticos. Principalmente. Traços psicóticos. Principalmente. Né? Esse teste, ele conclui sobre a Suzane que tem um quesito lá que é uma outra questão que a juíza quer saber que, aliás, é a mais importante, é se ela não vai cometer outro, outro crime. crime. Quando tiver, o Christian, por exemplo, saiu e cometeu outro crime e voltou para cadeia. É mesmo? não sabia. No, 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 a gente pode falar disso. No, é, no caso da Suzane, quando eles perguntam lá, ela vai cometer um crime, outro crime de novo, fora da cadeia, aí a psicóloga ela escreveu com base nesses testes projetivos o seguinte, que se a Suzane, primeiro que, se você matou Seja lá quem for, você é capaz de matar. Perfeito. Então você já tem logo de cara essa pessoa, ela mata. Se você. Se nós somos amigos, eu vi que tu maltratou um cachorro até matar o cachorro, atropelou um cachorro propositalmente, eu posso continuar teu amigo, mas eu tenho essa informação que é do que azarenta. você é capaz. Sim. Então eu opto em ficar com você Perfeito. ou não. Mas você revelou do que você é capaz de fazer. Perfeito. Guarda essa informação no arquivo. Perfeito. Então, como ele já tem essa capacidade de matar, de planejar um crime, o que é mais grave ainda, nesse quesito, Suzane vai cometer um outro crime, que não é necessariamente matar, eles escrevem o seguinte: se ela tiver uma demanda pessoal e ela receber pressão do meio ambiente para executar essa demanda ela é capaz de matar Verdade. o que é o que é uma pressão do meio ambiente é um prazo muito apertado e tu tá lá tu vai perder algo isso é uma pressão ambiental uma cobrança muito excessiva é pressão, uma pressão pressão uma pressão que ela pode vir que de todo lugar que possa te prejudicar em um determinado momento é exatamente Aí ela vai fi, ela alcança um estado de desequilíbrio emocional que faz com que ela, ela mat... ter uma, uma vantagem aí por, é, por meios. Não necessariamente matar, mas como ela é uma assassina, sim, você sim. já sabe, olha, ela é uma assassina. Pode ativar pô, o ratinho. assassino ainda de um parente, de um de pai, mãe, cara. pai e mãe. Pai ah, e mãe, pô. Que agrava ainda muito mais a sim, situação. Que é o pariu. Entendi. É por isso isso explica muito as mulheres esconderem a tesoura, por exemplo, no armarinho que ela vai comprar o tecido. Tudo em medo, medo. Eu conversei com uma mulher que entrou no Uber da Elise Matsunaga. A mulher, tipo, ela só não se urinou ali pra não manchar o banco da mulher, porque ela tava morrendo de medo Caralho. de ter. Ela viu que era uma assassina. Sim. E ela não usa Elise, ela usa. Ela não usa o Matsunaga, ela usa Elise. Ela mudou, é. é Araújo, é. Giacomini. Então ela a, a mulher não sabia. Ela entrou no Uber, só que aí, quando lá começou a conversar com a mulher, ela viu Elise, achou parecida a voz era igual a tinha acabado de assistir o seriado lá pô eu tô com a assassina aqui no é. ela a Suzane, ela ela teve esse filme ela ganhou direitos desse não. filme não ganhou ela pede isso na justiça você sabe ela entrou na justiça para tentar impedir que o livro que o filme fosse lançado Exibido. mas ela perdeu ela perdeu. Que perdeu. O seu livro também não precisa da autorização dela. Não, mas ela entrou na justiça e conseguiu o livro. Ficou bloqueado por 35 dias a pedido dela. É, porque está escrito aí. aqui o livro é, que, a que a justiça proibiu. A justiça proibiu. A justiça proibiu. Igual do agradeço, Roberto eu, Carlos, né? É, é igual o do Roberto Carlos, usando inclusive os meus, meus, hoje, meus argumentos. É. Mas eu até agradeço ela por ter feito isso, porque... o Repercutiu, prim... né? Muito. Cara, primeiro que eu era um jornalista conhecido no mercado, mas quando tu vai para o mercado editorial... Eu era desconhecido. E um autor desconhecido no mercado editorial lançando o primeiro livro, meu amigo, tu tem que ralar na divulgação e os, e os grandes veículos não abrem para. Eu até consegui na Veja e na Folha por conta de amigo, mas aí a Suzane foi lá e Que deu o prêmio. É, aí o que que acontece? A mídia inteira Caramba. veio atrás fazendo a seguinte pergunta. O que que a Suzane não quer que a gente leia? O que, que tem nesse livro que é tão grave que ela está impedindo. É igual o Roberto Castro foi isso também. Né? É, eu, e você sabe que <coughs> o livro do Roberto, assim que saiu, eu lembro até o ano se não me falha a memória. O Roberto Castro tem limite, né? Eu tenho esse livro e eu tenho a primeira edição, porque assim que saiu, eu falei: esse cara vai proibir esse livro. Eu já vou ter um livro raro. Uhum. Primeiro que eu que, queria saber da história do Roberto, que eu gosto muito dele. Uhum. Eu falei: cara, eu quero consumir isso aqui. E logo depois, esse livro ficou anos bloqueado. An Acho que depois o Supremo deu um. Deu um, teve um parecer do Supremo Tribunal Federal. Aí ele não quis mais publicar. Eu acho que ele fez um acordo com o Roberto Carlos. Aí ele fez um Porque acordo. Porque depois o Roberto Carlos lançou um livro, uma autobiografia para os fãs Mas eu custava... tenho esse livro do Araújo aí. O meu amigo comprou também esse livro do Araújo, mas é ele um comprou. um livro é... grande, assim, Só azul. que aí depois eu fui ver que eu queria ter esse livro. Eu li do meu amigo, mas eu queria ter na minha estante. Cara, eu entrei no Mercado Livre e custava 5 mil reais. Ah, é. tá isso? Legal, eu sabia? Barato, <laughs> pô. Eu tenho. É. Então, mas você sabe que um dos meus. Focos foi. Eu falei, cara, isso aqui é um, vai ser uma coisa rara. Uhum. Primeiro que eu queria saber, e eu tava na FINAC do lado da Jovem Pan Boletá. Eu já saí no dia, eu já falei, opa! Pegou. Já comprei sem pensar duas vezes, porque eu falei, cara, isso aqui vai ser raro. Se não me falha a memória, o ano foi 2006 ou 2007 que saiu esse sim, livro. Sim. Por aí, eu tenho esse que livro o meu até hoje. Comprou, ele comprou nesse ano mesmo. É. Ah, eu queria dar. Tu falou nisso, eu lembrei, eu queria dar mais dois recados vender meu peixe aqui. Que os livros estão à venda na Amazon, em todas as livrarias. Boa, boa. Então, como é que é? Quem, o... ó, A trilogia. Trilogia, todos eles estão à venda na Amazon. Na... Quem quiser, muitas pessoas querem comprar com autógrafo. Quem quiser com autógrafo, ah, tem o é um link. Quer o link agora? A gente põe na Bota, descrição desse coloca vídeo. Coloca o link lá. Bota o, Mulheres, o Instagram do Mulheres Assassinas e o link... Do você livro. passa pra gente, Baixo. a gente terminando esse episódio. Você quer, quer um livro autografado pelo Ulisses, da trilogia dessas, desses anjos? Aqui, eu sou é um livro de anjos. É. Você vai <laughs> Procurar aí, a Marina, aquela é que faz envio, faz então, tudo. Então tá tudo aí legal. o link direitinho. Ah, é, importante envio posterior, a Marina tá fazendo pelo direct do Mulheres Assassinas, é só dizer onde mora. A gente já enviou o livro para caramba pro exterior também. Então, cara, o Ulisses faz esse trabalho aí, né? É relação, né? Eu, eu, eu tenho uma escritora em casa, então eu sei o trabalho que é uma publicação, Sim. o trabalho que dá. Noites e noites. O pouco que madrugada. ganha, o pouco que ganha, né? Sim, a quem gente... ganha mais editora e livraria, né? hum. Qual é livraria. Exatamente. Qual é a editora aqui? Matrix. Matri... Ah, eu conheço meu do... Paulo Tadeu. Paulo Tadeu, um Pronto. abraço pro Paulão. Fala pro Paulo Tadeu aumentar. O Paulo, Tadeu, pô. Porra, Paulo Tadeu. Paulo Tadeu, Tadeu cara, pô... Eu não sei quantas pautas eu já levei lá no Pânico ah, é. o Paulo Tadeu. Gente finíssima. Um abraço ao Paulo várias. Tadeu. Não, deixa eu fazer um elogio pro Paulo Tadeu. Eu, não, eu tô sacaneando, mas tirando sarro dele. Mas assim, eu não tenho reclamado dos modelos de negócio que eu tenho com essa ele editora. Ele é guerreiro, ele é, é guerreiro. Que eu já fui convidado para fazer em outras editoras o modelo de negócio da Matrix é o melhor. E a liberdade que a gente tem lá, por exemplo, os títulos do livro, foi todo eu que criei os títulos do livro, os títulos dos capítulos eu crio, ele aprova tudo, claro que algumas a gente acaba... Um abraço adotando. aí pro querido Paulo Tadeu, que eu conheço, porra, vai... Faz tempo já. Faz Vish. tempo, né, Bola? Vixe, um alandro. Paulo Tadeu, tá, um clássico da na rádio. E é bacana, né? porque o Paulo, ele é um cara apaixonado por, por livros. Sim, por, por, sim. Por, ele, fa, ele, ele faz essa essa A Matrix. tradição dele é de livro, reportagem também. Não, e, eu, e o Paulo, ele é... Pô, Toniole, né ele faz os sim, livros do Tognoli. Sim. Ele é um cara muito é, apaixonado sim. por publicações. Ele faz assim, aquelas né? caixinhas de livro infantil tem uns livros caixinhas é, acho que sucesso. uma prima minha fez ele é. fez um livro de uma prima minha que é escritora Sim. o Paulo ele é eu estou super satisfeito os livros são muito eu não tenho do que reclamar cara só tenho que agradecer que legal, que legal. os livros são muito bem vendidos Suzane vendeu muito Elise vende muito e eles ficam Qual das três vende mais a Suzane disparadamente é dá para perceber. Suzane ela é. é a é a estrela é a estrela e vede sangriá Boa. A Elisa, flor de Elisa, elas vendem muito bem, mas a Elisa ela teve agora depende muito também Do, da sazonalidade. É tipo a Elisa virou Uber tá no hype. É, é sai notícia, né? Exatamente. E como isso tudo sai primeiro no Instagram das mulheres assassinas, então o um negócio bomba e bomba os livros juntos, sabe? Vai. Joia. Se a Elisa virou Uber, eu coloco lá. Fudeu. O livro, o livro as vai vendas embora, aumentam, é. é. Vai, Boleta, manda o superchat aí. Já já também tem os agradecimentos. Superchat, vamos lá. Shop Info, sempre com a gente aqui na Shop Info. As promoções são levadas a sério, rapaziada. Pagando no Pix, além de ter 15% de desconto, você garante R$ 200 reais off com o cupom JOGADOR200. Olha aí, ó. ó que beleza, você tem 15% no Pix... Mais 200 mango. Aí, ó. shopping Com, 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 .com bom jogador Vai 200. Vai lá. Sica que tem pagamento em até dois cartões, PC montado e pronto pra jogar. Viu aí? E frete grátis pra todo o Brasil. Mês do jogador é na... Shoppinginfo.com.br. Mandou bem, Carica. é isso Valeu. Tem perguntinha, aí? Temos aqui. Fernando Bastos. Boa tarde, bola e caraca. Eu sou muito fã de vocês. Muito obrigado. Valeu, brother. Sou de Raverhill. Massachusetts. Massachusetts. Manda um abraço para toda a comunidade brasileira mineira aqui em Boston. É isso aí. Trabalho no Amazon dirigindo e escuto vocês demais. Pô, que legal, velho. Pô, vai lá no meu show aí, dia vai de ter 16, show do Carica Aí, irmão. aí no Lean Auditório em Massachusetts, estarei aí. É vai isso lá. aí. Então, Tem obrigado, Fernando Bastos. Um abraço para você aí. Aproveita a ver o show do Carioca, que é imperdível. Leva a galera cara. aí da Amazon. A gente dá o crédito boa, lá, né, bola? Cara boa. ralador. Antes de terminar, Ulisses. Bom, já fiz o convite, você já topou. Sim. Então, hoje Pró falamos, tem Suzane. uma trilogia, falamos da Suzane von Próximo vai Queremos falar. Próximo, acho que é. Acho ela... que é a Elise, porque é na ordem, né? Próximo Elise, é. fechado. Então, a próxima vez que o Elise vai voltar aqui, nós vamos falar Elisa só e da Elise Matsunaga. Deixa eu picar. A app, a, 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 a né? De aplicativo, a motorista de aplicativo. E, e depois, por último, Flor Delis. que eu tive a oportunidade, posso contar o episódio em que eu vi esta flor de dele murchar na hora quando eu cheguei com um microfone nela ah quando tu tava lá no pânico era no pânico não no eu estava na record, na record. e eu a encontrei dentro do palácio do Palácio. Tomando o café da manhã, eu cheguei e falei, olha quem tá aqui, que amor de pessoa. <laughs> eu mandei uma puta barbaridade. Eu ela mudou aqui, o olhar, ela ficou... Então, eu tive a oportunidade de encontrar a Flor de Delis numa reportagem. Já estava todo aquele alvoroço em cima dela. Eu falei, nossa, que amor, não? Que felicidade de conta. Ali, que né? pessoa doce. Essa aí é o mais... Cara, eu acho que ela deixa as duas para trás na, na engenharia que ela montou. A engenharia da Flor de Delis. É, é muito mais complexa. Que envolve religião, a É abuso, uma vida sexual, criminosa, é. não é só um ato, né? É uma Boa, vida criminosa, boas. né? É. Então tá certo. Lembrando, Boleto, que eu queria não. agradecer aqui a presença do a pessoal da Felipe Zal de vídeo aqui. Sim, sim, hein? Ao Bruno Moraes. É uma TV chique, puta que cara, pariu. Que TV foda, irmão. Vou falar. Caralho, muito parabéns. Obrigado. Meu. Que TV foda, não, cara. Não, não. Autografei aqui, hein? Não, o fone minha mulher tomou, né? Você tá ligado, né? Que nós ganhamos do. do... Mas o Ambilite. Não, dizer, maravilhoso. O Ambilite, eu dei sorte, porque a parede da, que do TV, meu quarto meu... é branco e ainda laqueado. Que TV, cara. Cara, eu vou mostrar a foto pra você aqui. A Ambilite mudou, porque eu vou dormir e eu dou um Ambilight Então ela faz um, uma, aquela ilumina, aquela, aquela sim, noite gostosa. É chique, eu vejo a minha mulher só a silhueta. Aí sim, hein? graças a Ambilight. Então sim, obrigado pela presença, Bruno Morari diretor de marketing e Ariane Rodrigues. Show. Obrigado pela Felipe presença, é demais, pela visita. Eu Felipe, Zé é, né? é um produto que, olha, eu sou suspeito para falar, bom isso, os o jardim de pilha, eu sabia o cheiro do jardim de pilha, da espuminha, da abrir a caixa, desde foi meu primeiro rádio, né, brother? O Philips tá aí, é porra. Pô, eu tinha aquele com os botãozinho verde, tempo. preto, com os botões verdes. aí eu tinha aqueles vermelho e preto, que eram os dials aqui. Então Eu tinha aqueles de madeira em casa do meu pai da minha A minha avó, televisão a válvula, era uma madeira, era cheio Era então chique. Philips, né? Taí, taí, Shave. Nós, nós fizemos propaganda para Finishev no pan Eu pane. usei muito tempo. No pan nós fizemos muito Finishev, porra, né? Então Obrigado pela presença. A gente fica muito feliz de ter uma marca tão amada pelos brasileiros como a Philips. De, de, de categoria, de, né? De categoria, de categoria de qualidade, né? Não é aquelas coisas que aparecem hoje que quebram em dois dias, né? Não, Não, tem umas aí que é uma puta, Nossa Senhora, tem um Meu site aí que a galera ela. compra aí que vai... Tem uns a bagulho que você compra, é. você usa duas vezes o bagulho quebra. É feito, uma bosta. Feito impressora 3D, galera. Foi o bagulho da <laughs> Philips <da> há <Philips, risos> anos e anos e anos na então, fio, Obrigado pela na presença. Fio. Charlie Zero, um abraço aí todo o time da Charlie Zero. Polição, obrigado, irmão. E agradecer. Eu autografei Obrigado. já aqui, hein? Fotografou? Oh, chique, chique. Você sabe o que, rapaz? Eu, eu tenho uma coisa com a minha biblioteca, eu não sei, acho que traz uma energia diferenciada, <laughs> eu fico um pouco re, <laughs> receoso. Mas agradecer ao Dijo, nossos patrocinadores. É, esse banco é demais. Esses patrocinadores. Cara, demais. Porque eles nos apoiam aqui. Facilita a tua vida num tanto que você não imagina. É isso aí. Abra sua conta, QR Code já. na tela, Abre link na já. descrição. Tá perdido, tá meio puto com o seu banco, meu irmão. Vem conhecer o Dijo, você vai gostar muito. Tá certo, Ulisses? Boa! Prazer obrigado, e até obrigado, a Elise é a e Matsunaga nós vamos fazer em pedacinho. A trilogia. <laughs> em boa. Pedacinho boa, boa. boa. Mas você volta, pô, adorei te conhecer. Muito obrigado. Brilhante o seu trabalho muito de jornalismo legal. aí. Não é fácil. Fa... É um livro desse. Ah, é um livro. Não, o cara. Foi... Quantas vezes você foi lá nas saídas da Elise? Da, cara, da Suzane? Perdi, perdi, porque já emendei com as da foi uma Elise paralhada. também. Ela saiu da 2014. cadeia e encontrava com o Ulisses. É, daqui a pouco ele tá acampado. Ela ia pra Angatuba e eu ia atrás. Ficava, não era, ficava... A gente chama no jornalismo, é capato que é aquele uhum. jornalista que gruda. Não Isso solta é muito comum na época de eleição. Eu trabalhei muito em eleição, quando eu a política, e quando estava na época da eleição, a equipe de política dividia os carrapatos. Você gruda nesse candidato, Sim. você gruda nesse, você gruda nesse. Grudar é na hora que a pessoa acorda, a primeira cara que ela vê, abre a porta do portão, que faz porta, que a gente chama, né? Sim. O cara abre a porta, tá... O jornalista ali, que é um eu trabalho... Eu lembro que eu fiz na época do Serra, na época que ele era candidato a... Ele tomava muito remédio, né? Você ia é na farmácia Nossa, é muito com ele. Nossa, e era assim, era no Brasil todo, cara. Curitiba, não sei o que. Você fica grudado, o carrapato. Eu já trollei ele, já. Ah, é? Eu tava num lugar, ele tava, eu sabia que ele é hipocondríaco. Eu começava a tossir e falar que tô com dor no peito. Ele falava assim, nossa, eu tô sentindo a dor no peito. Ele é desse, o Serra. Você sabia disso, bola? Falei, cara, meu braço tá com uma dor, porque eu fui pegar o um copo d'água mais pesado, tá com uma dor. Não. Aí eu falou assim, nossa, o meu cotovelo também. O Serra tem essa onda aí. Ele é, ele gosta de um remedinho. Pelo ah, amor de é, Deus. É, guarda, ele não é muito na farmácia, Não. Você que seguia fazer o carrapato não, dele? Na época de campanha acho que nem farmácia nem ia comer pastel, né? Ah, todos é, comem pastel, viu? Com pastelzinho, né? por pastelzinho. É é, né? Mas o ruim quando você é carrapato de candidato a presidente é que você viaja o Brasil todo, né? Tipo. O eles... ruim não é bom, pô. Viaja o Brasil todo. Não, quando eu digo ruim é muito mais fácil ser é carrapato da Susana do mesmo lugar, é, é. é. Eu prefiro. É. É, Sim, perfeito. sobrou o celular, ficou tranquilo. Ninguém, é, levou, nada. Não, ninguém levou nada. Deu tudo certo. <laughs> Bom, Ulisses, em breve, então, o Ulisses vai estar tá aqui contando a história da Elise boa. Matsunaga. Vamos fazer boa. uma trilogia aqui também no TikarakakiCast, tá certo, boleta? É isso aí. Amanhã, um Frot, anjo, frotinha, outro anjo. Frotinha, um cara que tem uma história com ah, a gente. Suscada, Alexandre de boa. Frota é. disse que esse aí. Completamente. Esse era o. o, o Seria Cereal... o Tapa. o bufete? Não, esse tem história. Então amanhã tem, a Alexandre Frota aqui... Mas você atrasa a G Magazine também, folha... <laughs> olha aí, olha aí. Frota tá... é tá um amor. Vamos contar a história, Bola. Você surpreende história. ele. O que essa revista aqui explica aqui é, para gente? Pra nós, eu já né? fiz uma capa de jornal. Eu trolei o jornalismo brasileiro com a Alexandre Frota. <laughs> o na é casa fubeiro. dos artistas. E a, o jornalista ah, brasileiro. Com... Dos artistas, né? Lá no primeiro, saiu na capa do dia, a mina ganhou e era só frota, burla. A gente criou um negócio e ele comprou a ideia que ele é louco e deu muito certo na parte da trollagem. A gente Sim. sacaneava a imprensa, a imprensa nos ama, né? Pode ver que o Nossa, pânico era. Eu fiquei era, chocado muito, com o Alexandre Frota quando saiu recentemente que ele tirou a virgindade da Marisa Monte. Eu <laughs> Ai vi do isso céu, aí. Hein? Saiu numa reportável. Eu vi isso aí não cara Acho que foi a Cláudia Rai que deu uhum. a goelada, não foi? Foi a Cláudia Ela que deu a goelada, ela que, ela que goelou. Foi, ela goelou. Ela, ela deu, a goelada depois, deu ela quase, uma goelada e depois pediu quase desculpa. ela chorou e pedindo desculpa, né? Então Jesus. ela cantava, beija eu, beija eu, beija eu, me beija. Não, amanhã é frota amanhã é Não é mole não. Pô, não, Cláudia Rai eu entendo que era do meio artístico, já era porra louca que nem ele, mas cara, Marisa Monte, fiquei chocado. Ué, ela também faz beijos e também, hum. né? Ela um também, é, né? E o Alexandre Frota, vamos falar a real, é lindo de morrer, né? E tem um coroa gostoso, de, ele tá todo né? é? barba branca, tudo. E aí, Blood, beleza? Porra, tudo aquele. Porra, né? Ele tem essa é parada que a boca aí não dele. Ele tem viu? seu gosto, né? Tem Sim, uma boca linda, você falou não. tudo. O Frota agora. tem uma boca sedutora. Gosto é que nem bunda, cada é, um tem a sua. Exatamente. Não, ele tem uma boca sedutora, o Frota. Ele tem aqueles lábios que não precisa ir no doutor fazer o lábio. Os é? lábios, gostou de fez você não sabe também, né? Como assim? Não, que ele, ele não fez. Ele tem esses é lábios de menino. Eu não lembro já do Frota, que eu não acompanho. Ele lembro do Frota quando ele já virou deputado. Eu não lembro dele... Porra, como Antes. é que Do Frota Não, Frota eu lembro, não, um não, lembro, não lembro. Não, não sei, mas... Amanhã eu quero falar do folclore do Frota. Eu hum. não lembro dele que eu digo... Eu não acompanhava o trabalho dele quando ele era... Tá bom. Eu A conheço tu. foto desde 93. Eu não lembro de uma novela que. Sobrou de desde 93, há 30 eu anos. Era de no, no resumo da ópera. Olha aí, ó. Que novela de fechão? Eu não lembro tá, de isso mais eu não novela. Mas novela eu não vejo, mas. Mas tu não lembra da Maite Proença, por exemplo, novela? Tu lembra? É. Não. Mas eu pressa, não vejo né? novela, a novela, eu vi... eu um novela, a única novela. Cláudia Raia, eu lembro do monte de novela que eu foi... cano, eu lembro de Cláudia é. Raia. A única novela que eu vi foi é Pantanal que mostrava uns peitos, aí eu via, Mas, mas não. <laughs> o resto eu não vi nenhum A Juma marroá pelada nadando no Rio. Beleza, coisa mas linda. Mas na época da manchete, que nadando no na na né? Manchete. Manchete. Tizuki Amazá, que é a diretora. Ô, oh, bonita essa novela. Vamos nessa, amanhã. então? Amanhã, duas Alexandre da tarde. Frota, é Ale, Frota, aqui, esse amor de pessoa, Um amigo antigo, né? Amanhã vamos conversar com o Fro. beijo a todos. Até mais. Valeu. Até amanhã.